ligados na TV FNF, sejam todos muito bem-vindos a mais um grande espetáculo aqui diretamente da Arena das Dunas. América e Potiguar de Mossoró estarão jogando pela quarta rodada do segundo turno. Hoje, que é uma quarta-feira de rodada cheia, teremos quatro jogos que nós vamos fazer um balanço sobre todos eles. Ainda hoje, já nós vamos comentar ponto a ponto sobre cada jogo. Uma rodada super decisiva. É viver ou morrer no Campeonato Potiguar 2024. Nós já temos aqui algumas equipes que já estão até classificadas para a próxima fase, mas nós vamos fazer um balanço geral nesse pré-jogo e desde já convido cada um de vocês a compartilharem a nossa transmissão, comentarem aí no nosso chat. Sejam todos muito bem-vindos a esse grande jogo. Já deixa aí no teu comentário, vai dar América, vai dar Potiguar, vai dar empate, o que é que você acha que vai acontecer no jogo de hoje aqui na Arena das Dunas. Sejam todos muito bem-vindos a esse grande jogo. Por enquanto, estão por ali alguns torcedores. Você vai vendo a presença do torcedor do América aqui, faltando um pouco mais de meia hora, menos de 40 minutos para começar o jogo, mas o torcedor já vai se fazendo presente. Nesse momento, os goleiros da equipe do Potiguar de Mossoró vão entrando no gramado e já há uns 10 minutos estão por ali os goleiros da equipe do América, né? Tá por ali o Renan Bragança, né? O Lucão, os goleiros aí da equipe do América fazendo o seu aquecimento. O Carlão também tá por ali. E agora também entra no gramado toda a equipe do Potiguar de Mossoró. E comigo está ele mais uma vez, Márcio Saraiva. Muito boa noite, Márcio. Ele que estará fazendo os comentários desse grande jogo. Rodada cheia hoje, hein, Márcio? Quarta-feira decisiva para muitos clubes, para ver o que vai acontecer nesse nosso campeonato, que está um sucesso, Márcio. Muito boa noite, uma satisfação mais uma vez estarmos juntos. Boa tarde, Renan Nunes. Boa noite, Renan Nunes. Boa noite, telespectadores da TV FNF. Hoje, noite de decisão, noite onde se decide, né, quem será primeiro, quem será segundo do Grupo A, né? Já sabemos que do Grupo A já tem Santa Cruz, antes de começar a rodada, o Santa Cruz é o primeiro já classificado com 6 pontos e o América é o segundo também já classificado com 5 pontos. Já na chave B temos o Potiguar, esse Potiguar que vai jogar com o América aqui no Arena das Dunas, com 100% no segundo turno, 3 jogos, 9 pontos, Baraúnas com 3 jogos, 7 pontos. E em seguida vem o ABC com 2 pontos. E o Fosse Luz com 1 ponto. Mas nessa rodada, né, houve uma situação em que amanhã haverá um julgamento de uma possível irregularidade do jogador do Baraúnas. Então, em caso de se confirmar essa irregularidade, tanto o ABC quanto Fosse Luz ainda tem chance de hoje conseguir a passagem de fase para a semifinal, que provavelmente nós cremos que será disputado neste final de semana. Então, Márcio Saraiva, nesse momento entra no gramado a equipe do América, as duas equipes aí alvirrubras, né, vermelho e branco. E aí, como eu falei sobre a questão de hoje ser uma rodada decisiva, é justamente sobre o que o Márcio falou um pouquinho, né? Sobre a questão da possibilidade do julgamento que vai ter em relação ao jogador Ramon do Baraúnas, mas que você vai poder acompanhar de uma forma bem clara, bem explícita, a transmissão desse julgamento bastante, amanhã. Bastante transparente, né? Bastante transparente, para não ficar dúvida, Márcio. Pela direção da FNF, será transmitido pela TV FNF amanhã a partir das 18 horas. No tribunal, né, no TJD, amanhã, o torcedor norte-riograndense, torcedor de Natal, torcedor de Curras Novas, torcedor de Mossoró, que é parte interessada, amanhã terá a oportunidade de acompanhar todo o julgamento. Isso mesmo, por isso que eu digo que a rodada é cheia, por termos os 4 jogos de forma simultânea e ainda tá tudo valendo, então tudo pode acontecer, mas você acompanha as 4 rodadas de forma exclusiva pela TV FNF. E tem um detalhe, Renan, na parte de cima, mas também tem a parte de baixo. Exatamente. É a parte de baixo que hoje decide quem será o rebaixado para o ano de 2025, né? Exatamente. Então, vamos ver quem vai jogar a segunda divisão. São 3 equipes brigando, ano, né?
Potiguar de Currais Novos com 20, com 4 pontos, Globo com 5 pontos e Força e Luz com 5 pontos. Então, é uma briga hoje, é um confronto direto hoje em Currais Novos, né? Torcedor Currais Novense hoje terá a oportunidade de ter ingresso a R$10 e meia, R$5. Então, a diretoria do Potiguar Seridoense colocou os preços dos ingressos lá embaixo para lotar. É, no, informação que também hoje no Frasqueirão a inteira é 5, né? Então, hoje as diretorias, mais do que nunca, precisando de seus torcedores. É para lotar estádio, né? Precisando dos seus torcedores presentes em campo para incentivar. O ABC aí que baixou o preço do Potiguar Seridoense, que foi a R$10 a inteira, o ABC baixou para 5. É isso mesmo, é rodada cheia aqui na quarta-feira. Quarta-feira de Campeonato Potiguar. O Campeonato Potiguar que já está chegando no seu ponto decisivo. Já hoje nós teremos aí a decisão de quem serão os semifinalistas do segundo turno. Por enquanto temos Santa Cruz e América sendo classificados aí pelo Grupo A. Potiguar de Mossoró e Baraúnas no Grupo B. Momentaneamente, Márcio, nós teríamos o confronto entre Santa Cruz e Baraúnas, Potiguar e América. Esses seriam os confrontos no momento. Vamos aqui passar já, do modo geral, sobre a pontuação. Como o Márcio até já citou aqui na abertura da transmissão, no Grupo A, no momento, nós temos o Santa Cruz com 6 pontos e o América em segundo com 5. Os dois já estão classificados, já chegam nessa rodada de forma classificados, porque o Potiguar Seridoense e o Globo só tem 1 ponto. Porém, como o Márcio falou ainda agora, o que vale é a questão da briga lá embaixo, do não rebaixamento. Então não vão achando que o Potiguar de Currais Novos e o Globo vão aquela famosa história de abrir as pernas ou fazer corpo mole, não, porque tem muita coisa em jogo. E no Grupo B, o Potiguar de Mossoró, que você vai acompanhar aqui jogando contra o América, está em primeiro com 9 pontos. O Baraúnas com 7 pontos. ABC e Força e Luz não chegam mais, em princípio, dentro de campo, né? Sempre lembrando que vai ter o julgamento amanhã, mas vamos tratar sobre o que vai acontecer dentro de campo. O que vai acontecer extra-campo é competência da Justiça Esportiva e a gente vai aguardar os próximos capítulos. Mas, Márcio, nós teremos 4 jogos hoje, além de América e Potiguar de Mossoró, teremos ABC e Globo, Potiguar Seridoense, Força e Luz, Baraúnas e Santa Cruz. Vamos passar jogo por jogo, você vai dando sua opinião, Márcio, o que os clubes fizeram até aqui, o que fez com que eles estivessem nessa situação de, por exemplo, ABC e Globo. O ABC aí, um dos principais clubes do nosso estado, está numa situação aí deprimente para o torcedor, né? Uma campanha que vem sendo deprimente, com 2 pontos, nenhuma vitória nesse retorno, com apenas 2 empates e 1 derrota. O ABC marcou 2 gols, sofreu 3, tem um saldo de menos 1 e tem apenas 22% de aproveitamento. Márcio, esse é o ABC que eu não conheço, que você não conhece, que o torcedor não conhece. É, esse não é o ABC centenário, esse não é o ABC que tem, né, maior campeão mundial de títulos estaduais, né? É o ABC. Então não dá para entender como na montagem do elenco o ABC foi muito infeliz, que o Diga na Copa do Nordeste não classificou, a Copa do Brasil passou pelo Iguatu, Deus sabe como passou pelo Iguatu, passou pelo Souza na pré-Copa do Nordeste, em Souza e Iguatu, Deus sabe como é que passou. Então não foi bem no estado, no estadual do primeiro turno, decidiu contra o América, a América foi superior, bastante superior, e venceu nos pênaltis. E no segundo turno é a grande decepção. A grande decepção do segundo turno é a equipe do ABC. Muito mal, pontuação com 2 pontos. Você tem uma ideia, torcedor, 9 pontos disputados. Conquistou menos de 30%. Conquistou 2 pontos. Né? Então, menos de 25%, em torno de 25%, 27%. Então, é uma campanha para ser esquecida pelo torcedor do ABC. Mas mesmo assim, hoje vem a campo, né? O torcedor do ABC que tem preço de ingresso a R$5, para quem sabe poder incentivar, e o ABC torcer de que essa situação do Baraúnas amanhã
defavorável ao ABC. Só resta ao torcedor do ABC isso, porque dentro de campo hoje, os quatro semifinalistas já estão decididos. América, na sequência, Santa Cruz, América, Potiguar de Mossoró e Baraúnas. Isso mesmo. E o que falar dessa campanha do Globo também? Campeão em 2021 do estadual, uma equipe que começou lá em 2012, tem aí um pouco mais, vai fazer 12 anos, né, a equipe do Globo já com 12 anos, mas não conseguiu embalar e pegar um ritmo, né, Márcio? Mesmo com a estrutura muito boa em relação ao estádio, né, de ter em sua região, ser um destaque da região, mas a equipe de Ceará Mirim não vem fazendo boas competições, não vem disputando bem, principalmente o campeonato estadual. O Globo chegou a ser aí a terceira força, segunda e até primeira maior força do estado quando foi campeão em 2021, mas agora está brigando para não ser rebaixado. O Globo, recapitulando, que foi vice-campeão brasileiro da Série D, disputou dois anos consecutivos a Série C, não foi num bate e volta, passou dois anos na Série C, mas infelizmente, com o descaso, né, da sua diretoria, do seu patrono, né, junto à equipe do Globo, o ano passado já foi a penúltima colocada, teve que disputar com o Alecrim, e em dois jogos, e nessa disputa, venceu um e foi empate o outro. Então, a equipe do Globo hoje é reflexo, volto a dizer, do descaso da sua diretoria para com a equipe do Globo, que começou muito bem, chegando a ser campeão norte-riograndense, vice-campeão brasileiro da Série D, por dois anos disputou a Série C, e era a equipe que dava trabalho à América e à ABC no estadual. Tinha, com certeza, já ultrapassados as equipes de Mossoró. Baraúnas estava fora, só tínhamos Potiguar, e infelizmente, Renan, a equipe do Globo hoje é uma caricatura de equipe profissional. É isso mesmo, Márcio Saraiva sendo bem aí incisivo do seu comentário, e é realmente a realidade que a gente vem passando. Agora passando para outro jogo que nós vamos ter, Potiguar de Curras Novos contra a equipe do Fosse Luz. O Potiguar que vem ocupando aí o terceiro lugar do grupo A e a equipe do Fosse Luz ocupando o quarto lugar do grupo B, ambos com um ponto na competição nesse segundo turno. O que falar do Potiguar Seridoense e do Fosse Luz, Márcio Saraiva? O Potiguar Seridoense, ele conseguiu seus extremos. Ele fez duas grandes partidas contra o América, na estreia, jogou na Arena América, perdeu por 1-0, jogou no jogo da volta em Curras Novas, o maior homem em campo foi Renan Bragança, deu um verdadeiro sufoco no América, perdeu por 1-0, fez duas grandes atuações contra o América, estreou contra o Globo, vencendo de 4-0, por 4-0, e aí no decorrer do campeonato se perdeu, tanto no primeiro turno como esse no segundo. Quem lembra-se, né, que na estreia do segundo turno, esse Potiguar Curras Novense abriu 2-0 no Frasqueirão contra o ABC, cedeu o empate, e o ponto que resta, que é o único ponto que ele conquistou, foi esse jogando no Frasqueirão contra o ABC. Por isso que eu digo que é o time dos extremos. Quando ele disputou o campeonato dele, ele foi muito mal. Perdeu em casa para o Baraúnas de virada por 4-2 e perdeu jogando em Açu contra o Potiguar de Mossoró, também de Mossoró, por 2-0. Então, é a equipe dos extremos, né? Contra as grandes equipes, consideradas grandes equipes, América e ABC, ele fez boas atuações. Quando partiu para disputar o campeonato nas equipes equivalentes a ele, foi uma decepção. Perfeito. E o Fosse Luz, que não vem convencendo nesse campeonato, pelo contrário, vem fazendo uma campanha a desejar, né? E o Fosse Luz é que foi a equipe que, quando da apresentação dos elencos, todas as equipes já tinham apresentado seu técnico, seu elenco, e o Fosse Luz como que meio escondido, acho que era isso, estavam treinando, o termo não é escondido, omitindo, né, de divulgar o seu elenco, sua comissão técnica, e nas vésperas da estreia do campeonato, o Fosse Luz apresentou um elenco em onde 90% vinham do Acre, né, inclusive a comissão técnica. Então a equipe do Fosse Luz, praticamente, pelo menos no primeiro turno, pouquíssimos jogadores potiguares, né? No segundo turno, permaneceu da mesma forma, fez algumas boas atuações, perdeu para o Santa Cruz agora no segundo turno por 2-1, mas no jogo
muito difícil. No primeiro turno, tirou ponto do ABC, onde empatou de 1-1 jogando no Barretão. Mas, volto a dizer, é uma das equipes que hoje está brigando, né? Vai brigar até o último minuto do segundo tempo contra o Potiguar Currais Novense e o Globo para não ser rebaixado. E a próxima partida que nós teremos também é Baraúnas e Santa Cruz. Se for ver no modo geral, Márcio, para mim, as duas melhores equipes da competição. Claro que os pontos não refletem tanto, e de certa forma sim, né? Mas Baraúnas e Santa Cruz, duas equipes que vêm surpreendendo bastante. Santa Cruz, com apenas uma derrota ao longo de toda a competição, não perdeu nem para a ABC, nem para a América. É, esse jogo de Açu, né, que poderia ser em Mossoró, mas infelizmente o Leonardo Nogueira foi abandonado pelo poder público, né? Foi abandonado e o jogo será disputado em Açu. Esse jogo hoje, Thiago, pode mexer na liderança dos dois grupos. Se o Baraúnas vence, ele irá a 10 pontos. Se o América vence aqui, o América irá a 8 pontos. O América seria, com esse resultado, com esse possível resultado, seria o primeiro do grupo A, e o Baraúnas seria o primeiro do grupo B, porque hoje o Potiguar tem 9 pontos, mas no confronto direto com o América perdendo, ficaria com os 9. Vitória do Baraúnas em Açu iria a 10 pontos. Isso, voltamos sempre alertando. Isso, o futebol jogado dentro das quatro linhas. Aí, existe uma situação de uma denúncia de irregularidade do Baraúnas, que isso só será decidido amanhã. Mas dentro de campo, hoje, esse jogo decide a liderança dos dois grupos. Concordo com você quando você disse que nesse segundo turno são três equipes que, até pela pontuação, dizem o que fizeram, né? Potiguar com 9 pontos, 100%, Baraúnas com 7 e o Santa Cruz com 6. O América é o quarto na pontuação geral do segundo turno, é o quarto colocado com 5 pontos. Então, cresceu muito as equipes de Mossoró nesse segundo turno. E a equipe do Santa Cruz manteve o mesmo padrão, né? Mesmo o Santa Cruz, que hoje, no cômputo geral de todo o campeonato, está apenas a 4 pontos do líder geral, que é o América. Né? E aí, Márcio, nós temos dois treinadores que não têm tanta mídia, um por ter sido jogador de futebol, ter feito sua história, seleção brasileira e tal, que é o Marcelinho Paraíba. E o outro é o João Paulo, que tem sua parcela, sim, em vários clubes, principalmente categoria de base, como treinador. E aí a gente pega dois grandes treinadores. Eu trago também, principalmente, o João Paulo, por ter uma história um pouco maior como treinador, e que realmente devem, né, ter o verdadeiro reconhecimento, né, Márcio? Porque a estrutura é bem diferente de alguns principais clubes, mas mesmo assim, é famosa história, tira leite de pedra, né? Consegue realmente fazer um bom trabalho, independente do clube que passa, principalmente o João Paulo. O João Paulo, os trabalhos mais recentes de João Paulo, torcedor, tem ideia, o América fazia muito tempo que não ia à Copa São Paulo, que não era campeão sub-20. Ano passado foi campeão sub-20 com o João Paulo. E o segundo semestre, o João Paulo assumiu o Potiguar de Mossoró já no decorrer da Série D, passou do primeiro mata-mata e perdeu nos pênaltis no segundo mata-mata. Quase João Paulo leva a equipe do Potiguar ao acesso da Série D. Então, fez um grande trabalho, 2023 para João Paulo, foi um grande ano, e esse ano não está sendo diferente. Veio para o Santa Cruz, volto a dizer, a equipe que mais arrumada taticamente dentro de campo é o Santa Cruz. O América cresceu depois daquele jogo da semifinal contra o Baraúnas, onde o técnico Marquinhos Santos começou a povoar o campo, deixou de jogar com 3 atacantes, né, fez um losango. Com todo mundo aproximando, o América melhorou muito. Mas na minha concepção, a equipe melhor de se ver jogando nesse campeonato, para mim, é o Santa Cruz. Foi assim contra o América na Arena América, 0-0. Foi assim contra o América, 2-2, jogando no Barretão, saiu na frente por 2 vezes. Foi assim contra o ABC na decisão, na semifinal,
chegou a fazer 2-0, teve chance no primeiro tempo de fazer o terceiro, de fazer o quarto. Infelizmente, no segundo tempo, infelizmente que eu digo para o João Paulo, sofreu 2 gols do ABC e nos pênaltis o ABC foi mais feliz. Então ele chegou a disputar a semifinal e no segundo turno já está na semifinal e hoje como líder do Grupo A. Perfeito, esse é Márcio Saraiva, comentarista do jogo de hoje. Já você vai vendo aí a movimentação do gramado. De um lado nós temos a equipe do Potiguar, do outro lado nós temos a equipe do América. Esse do lado esquerdo aí, não se confunda não, torcedor, é a equipe do Potiguar, tá bom? Do lado direito tá a equipe do América, que já está no seu trote final por ali para poder já ir se preparar no vestiário, ter aquela última conversa e voltar pro gramado para termos esse grande jogo já às 20 horas. América e Potiguar de Monsonal, que você acompanha aqui exclusivamente pela TV FNF. É, o torcedor do América vai chegando, sendo mais presente aqui na Arena das Dunas, com o time já classificado, tudo tranquilo. E aí eu vou jogar a bola aqui pro Márcio Saraiva, para ele conseguir responder a pergunta. Márcio, vamos lá, vamos ver se a gente pega aí o comentarista. Quantos jogos o América tem de invencibilidade? Você lembra, Márcio? 12 jogos. Olha aí, o comentarista preparado, agora vamos ver. Você lembra qual foi a última derrota do América? A última derrota do vamos América... Vamos ver se ele lembra. No campeonato não foi. Exatamente. No campeonato desse ano não foi. Foi na Copa do Nordeste. Ah, na Copa do Nordeste, contra o Bahia. Exatamente. Contra a Bahia, última... 2-0, 3-0. 3-0 pro Bahia. No dia 15 de fevereiro deste ano, pela Copa do Nordeste, terceira rodada ainda da competição, o América perdia por 3-0 para a equipe do Bahia, que deu um show a equipe do Bahia naquele ano. Vem dando um show, na verdade, né? Num nível muito acima do nosso, né? Muito, muito mesmo. O Bahia aí... hoje é City, né? Grupo exatamente, City assumiu. Exatamente, são pagando, as parcerias pagando, que vêm bem. Pagando né? R$1.500.000 a Everton Ribeiro, né? Então... É realmente um nível bem diferente. Mas um dia a gente chega lá, Márcio, e realmente tudo começa aqui, pelo estadual. Já que... tivemos lá, né? Já tivemos lá, e vamos voltar. O nosso futebol já esteve lá em 97, né? Com a América. 97, 98, a América disputou 2 anos consecutivos a Série A. E em 2007, o América disputou também, e não foi tão feliz. Bateu e voltou. E aí também o protagonismo de América e ABC na Série B também, que foi muito fundamental para todo o processo. E se Deus quiser, logo, logo estaremos de volta a vivenciar tudo isso. E um América e ABC na Série A e tantos outros clubes também, que quanto mais clubes tivermos aqui, seria melhor, mas tudo... com clareza, com tranquilidade e com organização, Márcio Saraiva. Não adianta a gente chegar lá em cima e não ter organização. É, e principalmente a infraestrutura, né? O que está acontecendo hoje com a América SAF, né? Os torcedores querem muito medalhões, jogadores de nome, jogadores caros. E a SAF está preferindo preparar uma infraestrutura de alojamento, de academia, de campo de treinamento, dando uma infraestrutura para o seu elenco, para aí sim, quando chegar na Série C, para brigar para a B, e quando chegar na B, ter solidez para não fazer o que aconteceu com a ABC o ano passado. Bateu e voltou, né? O América em 2007 foi para a Série A, foi lanterna, voltou. E volta endividado. O ABC o ano passado foi para a Série B, não tinha uma infraestrutura montada. Bateu, voltou e volta na lanterna. E aí, no ano seguinte, tem sido esse caos. E o próprio América, em 2024, em ter feito aquele acesso, aquela festa toda, bateu na Série C e acabou voltando também. Mas aí você vê que tem uma diferença na questão da reconstrução. É, né? E o do América, o que aconteceu no América, principalmente, que o América teve aquele acesso, no ano seguinte, foi o ano da transição, foi o ano da aprovação da SAF. Então ficou a diretoria do América, né, na pessoa do presidente Souza, né, que fez uma grande gestão no América, conseguiu ser campeão brasileiro, teve o campeão estadual, né? Teve o acesso, conseguiu trazer essa SAF para o América, mas aí teve aquela situação que ficou aquele impasse entre o conselho do América, né? Uns queriam aprovar da forma que veio, outros não, então ficou sendo protelado, o campeonato brasileiro começou, e aí a SAF estava dentro do clube de fato, mas de direito não estava, então ficou naquela situação.
E você sabe que uma casa dividida, inclusive se é bíblica, ela não subsiste. Então existia uma divisão no América, existiam dois grupos, não é? Pensando diferente, e aí o que aconteceu foi que o grande prejudicado foi a Associação América, né, com o rebaixamento. E aí, Márcio, eu citei a última derrota do América, porque o América já está 12 jogos de invencibilidade. Marquinhos Santos está encaixando bem o time, está encontrando realmente, mas como a gente vinha falando até em off aqui, né, Márcio, a questão da dependência ainda de novos jogadores, pela questão do desgaste, já que o América vem de uma Copa do Nordeste, está participando da Copa do Brasil, Campeonato Potiguar, e está vindo aí um Campeonato Brasileiro que vai ser muito disputado. A cada ano que se passa, as competições vêm melhorando e o América vai precisar de uma condição um pouco melhor fisicamente, Márcio. Ah, com certeza, e tecnicamente, né? Tem que qualificar o elenco tecnicamente, né? Porque vai começar a Série D, e na primeira fase nem tanto, mas quando chega a fase de mata-mata, Renan, o sarrafo sobe, né? A cobrança é maior, o nível de competitividade é bem maior. Então, se você, o América, puder, agora já está levando, não está partindo do zero. O América, esse ano, vai começar o brasileiro já com uma espinha, né? O América tem um bom goleiro. Eu entendo que o América precisa de mais um goleiro. Né? Os goleiros reserva do América não passam confiança. A defesa do América, na minha concepção, na lateral esquerda, precisa mais um lateral para jogar. Os zagueiros, tá ok. Meio campo, parte de volante, tá muito bem. Com a chegada do Endes, do Gabriel Davis, do Ferreira. Aí tem o Souza, tem o Norberto que tá jogando no meio. Então o América precisaria de mais um meia. E na frente, se o Gustavo Henrique não recuperar dessa série de contusões que ele vem tendo, o América precisa de dois extremos. O América não tem jogador de velocidade pelas extremas, só tem o Gustavo Ramos, que também tem se machucado muito. Então o América precisa de mais dois extremos e de mais um atacante de área. Então o América hoje não está precisando muito, não. Eu acredito que 5-6 peças dá para o América encaixar e brigar pelo acesso. Perfeito, Márcio. Então vamos para a escalação, vamos lá. O América que vai ao gramado com o Renan Bragança, Norberto, camisa 21, Rafael Jansen é o 34, Gilvan, camisa 4, o Alan fecha a lateral esquerda com a camisa 3. No meio de campo, o América vai com Ferreira, 33, Gabriel Davis, 30, 27 para o Anderson, 8, Capitão Souza, Mateuzinho com a 7 e Rafinha, camisa 37. Essa é a equipe de hoje do Marquinhos Santos. Uma equipe que tem muita movimentação com a posse de bola. E como você falou até em off, Márcio, não vai ter aquela questão do disparo, de ter dos extremos. Perfeito. Tem o Mateuzinho que faz uma movimentação, né? Mas não vai ter aqueles extremos que a gente está acostumado a ver. É, o América hoje está jogando um futebol apoiado, né? Um futebol compactando nos lados do campo. Onde tem alguém do América com a bola, você observa que o América tem três jogadores chegando para dar opção. Então esses quatro jogadores do América, verdade que hoje são quatro, mas o Rafinha também recompõe e o Mateuzinho também recompõe. Então são seis. Se você fosse olhar assim, hipoteticamente, você ia dizer que estava no 4-6-0, mas não. O América, na hora de defender, ele tem quatro no meio, ele tem mais quatro atrás, então seria no 4-4-2. Só que quando o América ataca, o Souza é atacante, o Anderson ultrapassa, o Gabriel David finaliza muito bem de fora da área, você tem o Mateuzinho, você tem o Rafinha, você tem o Norberto que aparece pelo lado direito. Então assim, o América hoje vai sentir necessidade daquela bola longa, daquele jogador que jogue na extrema, que fosse na linha de fundo e fizesse o cruzamento, mas hoje não dá para fazer o cruzamento porque o América não tem um homem de área. A América hoje não tem um atacante de área. O Gustavo Henrique vem machucado há muito tempo. Então, quem está fazendo, às vezes, de atacante, se o torcedor observar, às vezes Souza é o 9, o Anderson é o 9, Mateuzinho é o 9 e Rafinha é o 9. Então, não tem aquele jogador fixo na área. Então, essa foi a equipe do América. Agora nós vamos com a equipe do Potiguar de Mossoró. Primeiro colocado no Grupo B, 100% classificado para a próxima fase. O time macho-mossoroense vai com um Diego Almeida,
Alessandro Maranhão, camisa 2, Giovani Silva 3, Anderson Júnior 4, André Gomes fechando a defesa com a 6. Pelo meio tem o Giovani com a 5, 7 Sampaio, 8 é o Fernando Portel. Lá no ataque nós temos o Thalisson com a 9, Valber, o capitão, com a 10, 11 para o Wilson. Essa é a equipe do Robson Melo, Márcio Saraiva. É, antes de falar do Potiguar, Renan, tá aqui ligadinho aqui na TV FNF, torcedor do América, Manuel Barreto, é ouvidor da Caerne, funcionário da Caerne de carreiras, tem uns 50 anos de empresa, então torcedor do América, e está ligadinho aqui na TV FNF, dizendo que está esperando a hora de ver o seu América, ao lado da sua esposa, do seu filhinho, aí em Candelária. Um grande abraço, é Manuel Barreto. Então, falando do Potiguar, o Potiguar que mantém o 11 que vem com 100% no segundo turno. O Potiguar que jogou 3 partidas, venceu todas as 3, 9 pontos. Não é fácil, né? Não é fácil essa campanha que o Potiguar tem feito no segundo turno, com 100%. Se assim o vencer hoje o América, ele vira essa primeira fase do segundo turno com 100%. Então, hoje o América enfrentará, não tenho dúvidas, um grande adversário. O Potiguar, que tem no seu meio campo, pontua o talento do Valber, né? Um jogador muito técnico, um jogador canhoto. E na frente, o artilheiro do campeonato é o Sampaio, o número 7 do Potiguar. Tem o Thalisson, que fez muito bem a pré-copa do Nordeste, teve uma contusão e está reaparecendo agora no segundo turno, ao lado do Wilson. Quem não lembra do Wilson, né? O Wilson foi aquele jogador que pintou muito bem em Mossoró, veio para o América, foi infeliz, né? Teve aquele lance de uma fratura aqui mesmo na Arena das Dunas, né? Houve uma fratura de tíbia e perone, e aí o Wilson não conseguiu mais jogar no mesmo nível. Ano passado ele foi muito bem, esse ano foi contratado pelo Souza, né? O Renatinho Potiguar estava no Souza, levou o Wilson lá para o Souza, mas com a saída do Renatinho, o Wilson também rescindiu e agora está no Potiguar. Um jogador muito técnico, um jogador canhoto, que joga muito bem pelo lado direito, cortando para dentro, né? Para finalizar com a perna esquerda, jogando pelo lado direito, joga com o Sampaio, o inverso do América. O Potiguar joga com 2 extremos e um atacante centralizado. Então, o Potiguar joga no 4, literalmente, no 4-3-3. Então, teremos, não tenho dúvida, Renan, que hoje nós teremos, em termos de disputa, um grande jogo aqui entre América e Potiguar. Então, se cuida aí, torcedor do Mecão, se cuida aí, o Mecão, que o Potiguar vem pra cima. Não quer saber de já estar classificado, não. Vem pra cima. E nesse momento, os árbitros vão entrando no gramado. Já também nós teremos América e Potiguar entrando. É o jogo que você acompanha daqui a 5 minutinhos. A bola vai estar rolando aqui diretamente da Arena das Dunas. Mandar um abraço para todo mundo que está acompanhando a nossa transmissão pelo canal da TV FNF. Sejam todos muito bem-vindos a esse espetáculo de hoje. Último jogo, torcedor. Último jogo da fase de grupos. Depois daí é só mata-mata, porque nós teremos as semifinais em jogo único, e depois nós teremos a grande final do segundo turno. E dependendo do que aconteça, se o América não for campeão no segundo turno, se ele for campeão no segundo turno, sabe quanto tempo fazia que o América não ganhava um bicampeonato, Márcio Saraiva? Vamos ver se tá bom de memória. Acho que foi... Eu vou chutar. Pode chutar. Vou chutar. Foi 82? 82 era a próxima pergunta, mas você já adiantou. Fazem 10 anos que o América não consegue um bicampeonato, foi campeão 2014-2015. Bicampeão invicto. E vencendo, sendo bicampeão em 2 anos seguidos, né? É. 2014-2015. E 42 anos exatamente, Márcio, o América não vence de forma que não precise ir para a grande final. Ou seja, vencer os 2 turnos vencendo de forma direta. Então faz 42 anos que o América tem esse feito. Respondi a pergunta em parte. Respondeu, né? Perfeitamente. Passou na média, Márcio. 42 anos, é um tempinho bom aí pro América, já que o ABC conseguiu fazer isso, né? Em edições passadas, conseguiu vencer direto e também tem uma sequência maior em questão de bicampeonato. Normalmente, em campeonato estadual, o ABC tem levado vantagem, né? O ABC tem tricampeonato, né? E o América tem essa dificuldade de ter uma sequência, né? No estadual, mas aí como o ano passado o América foi campeão, né? Jogando no Frasqueirão, detalhe é esse. Fora de casa, né? Foi campeão em 2000. Agora eu vou lhe fazer uma pergunta. Os 3 últimos anos, os 3 títulos do América no Frasqueirão, quais anos foram? Vamos lá, 2012, 2015
e 2023? 10. Estou aprovado, né, Márcio? 2015 foi o ano de quê? 2015, ano do centenário. Ah, é, tá certo. Perfeito. Tá piado, homem. Rapaz, estamos aqui preparados, aprendendo com o Márcio Saraiva e todo mundo que você acompanha as melhores informações, o melhor conteúdo, só aqui pela TV FNF, todo mundo ligado. E você pode acompanhar, torcedor, de forma simultânea as nossas outras transmissões. Não sai daqui não, acompanha a transmissão entre América e Potiguar, mas você pode dar uma passada também entre ABC e Globo, Potiguar de Coisas Novas e Fosse Luz, Baraúnas e Santa Cruz. Só aí pelo nosso YouTube da TV FNF que você acompanha todos os jogos. O Potiguar já está no gramado, o América vai entrando nesse momento e o torcedor vai agitando. O torcedor vai ficando de pé aqui na Arena das Dunas. América e Potiguar de Mossoró. É o grande jogo que você vai acompanhar nessa quarta-feira cheia, quarta-feira de decisão. É, tá ligadinho aqui na TV FNF, o goleiro do América. A pergunta, essa é difícil pra você, viu? Ah, essa aí, essa você vai ter que consultar os universitários. Que sofreu o primeiro gol no Castelão. Depois de JL foi Castelão. Que era Castelão, depois passou a ser Machadão. Isso, aí você tem que levar em consideração que eu sou do Machadão pra cá, né? O Castelão, tempo do meu pai. Mas quem é que tá ligado aí na transmissão, Márcio? Grande Juca. Perfeito. Goleiro do América que sofreu o primeiro gol. É, gozo do privilégio de ter jogado com o Juca, né? Fui campeão com o Juca, ali quando trabalhava na CAE, nos campeonatos internos, campeonato do SESI, né? Fomos campeão do Nordeste, de Master, fomos campeão do Nordeste jogando ali com o Juca. Então, um grande abraço, Juca, e fiquei devendo um abraço para a esposa de Emanuel Barreto, mas é dona Daniela e seu filho Elinho. Tô devendo nada, paguei os abraços. Tá tudo pago aí, Massaraf. Tá devendo só a pizza pra galera aqui da transmissão depois de jogo. É isso mesmo, galera. Um abraço pra todo mundo que vem acompanhando a transmissão pela TV FNF. Já estão por ali. Souza, o capitão da equipe do América. O Valber, capitão da equipe do Potiguar. E nós vamos passar também a escalação da arbitragem hoje, que vai ser comandado pelo Tarcísio Flores da Silva. O Reinaldo de Souza Moura é o auxiliar número 1. Matheus Lacerda Lemos, auxiliar número 2. O trio de arbitragem CBF e o Diego Leonardo Coutinho sendo o quarto árbitro. Já vai ficando tudo pronto, tudo preparado para você, torcedor ligado na TV FNF. Lembrar a todos vocês que os jogos começarão de forma simultânea. Então, os jogos começarão em um momento só. Tá tudo programado para ser às 20 horas. Mas, por exemplo, se lá no Frasqueirão tiver um atraso de 5 minutos, aqui só vai começar quando começar lá no Frasqueirão. E assim sucessivamente, Márcio. É, esse detalhe, tanto no primeiro tempo, quanto no intervalo. Após o retorno do intervalo, né, determinação da federação, só vai começar simultaneamente os 4 jogos. Então só vai... E nesse dia 2, nós tivemos o dia da conscientização sobre o autismo, uma causa nobre, justa aí, sendo representada pela equipe do América. Parabéns para a equipe do América e tantos outros clubes e instituições que fizeram essa homenagem, essa lembrança, esse dia tão importante. Um abraço para todo mundo ligado aqui pela TV FNF. Enquanto a bola não rola, vamos mandando aqui os abraços, né? Doutor Gustavo Gugel, conselheiro do América, também ligadinho na TV FNF. Já é ouvinte nosso. E está com ele também o engenheiro Pélix Matheus, da Protel Extintores, também ligadinho aqui na TV FNF, onde tudo começa aqui. E agora no pau ímpar, no caro coroa, tiveram que inverter os lados. O América fica do lado esquerdo. Você vai vendo a equipe do América do lado esquerdo. Do lado direito tem a equipe do Potiguar de Mossoró. Onde a gente tem uma inversão de valores, de papéis aqui em relação ao uniforme, Márcio Saraiva. Os dois clubes alvirrubros, né? A equipe do América com as camisas e meiões vermelhos, calções brancos. E a equipe do Potiguar com as camisas e os meiões brancos e os calções vermelhos. É, o América joga de vermelho com seu uniforme número 1, porque o América é o mandante. Então o mandante, ele tem o direito de escolher.
escolher de jogar com o uniforme número 1. Então, uniforme número 1 do América de camisas são as camisas vermelhas. Por isso que o Potiguar, que também é alvirrubro, joga hoje de branco e de short vermelho. E caso a equipe do Potiguar, nesse exemplo, se o América quiser jogar de branco, e o Potiguar continuaria de branco, porque aí é o mandante que tem que providenciar outro material, vamos dizer assim, seria o próprio material vermelho, né? É, a obrigação é do mandante, né? A obrigação exatamente. Do uniforme é do mandante. Então vamos lá, vai começar o jogo. Já está tudo pronto e preparado aqui na Arena das Dunas. Estamos só aguardando o delegado da partida dar o ok. Renan. Autoriza Tarcísio Flores da Silva. Rola a bola aqui na Arena das Dunas. Começa o jogo. América e Potiguar de Mossoró. Potiguar e América. Um bom jogo para todos vocês, torcedores ligados aqui na transmissão. O América já vem chegando junto por ali. A bola foi tirada. É lateral para a equipe do América, Márcio. Lateral pelo lado direito do Potiguar. O Rafael Jans chegou rasgando, né? Bateu no adversário e a bola saiu pela lateral, né? O América já cobrou. Mais um arremesso manual. Quem já vai na cobrança por ali é o Alan. Vem chegando o Alan por ali. Movimentação do Ferreira pelo meio. Ele buscou o Mateuzinho mais à frente. Teve o corte e saiu. É outro lateral. Terceiro lateral para a equipe do América. Começa mais atrás Ferreira. Já domina Gilvan, ele pode inverter tudo por ali, é isso que ele faz. Já sai jogando rápido pelo lado direito com a movimentação do Norberto. Ele puxa pelo meio, é marcado de perto. Agora o Rafael Jansen teve que recuar. A bola acabou sendo esticada, Renan Bragança chegou, marcado de perto por ali. Já joga pela frente, o América tenta sair jogando. Giovani Silva tentou o lançamento, sobra a bola com o América. Torcedor aproveita para dar o apoio. E aí na dividida foi forte. Sobra com Renan Bragança. São os primeiros movimentos que você vai acompanhando aqui pela TV FNF. Rafael Jansen. Gilvan. Se movimenta próximo mais à frente. Souza domina, faz o giro. Está jogando pelo meio com o Anderson. Ferreira abriu pela direita com Rafael Jansen. Foi tocar mais à frente, ele tocou para o Marquinhos Santos. Só que o Marquinhos faz tempo que não joga futebol. E a bola saiu. É lateral para o Potiguar, que já foi cobrado. A bola acabou sobrando no meio. Vem o toque, boa abertura pelo lado direito. Já vem o Thalisson avançando pelo lado direito no cruzamento. Na área teve o desvio. Renan Bragança ficou com a bola. Falta marcada e o Potiguar aperta em cima, hein, Márcio? É, o Potiguar, como eu disse, joga no 4-3-3, ele adianta a marcação, centraliza o Thalisson, né? Abre do lado esquerdo, aqui do lado esquerdo é o Sampaio e do lado direito o Wilson, assim como nós já tínhamos previsto. Então pressiona e o América tem dificuldades de sair jogando, né? Que é o forte do América é a posse de bola. Então o Potiguar está tentando tirar essa posse de bola, marcando adiantado e fazendo marcação individual. Você observa cada jogador do América, tem um do Potiguar marcando. Vem bola invertida pelo lado direito. Rafael Jansen domina, bota no chão. Lançou mais à frente o Rafael. Tentou buscar por ali mais à frente. A defesa do Potiguar fica com a bola. André Gomes buscou o lançamento. A bola já tinha saído. Segundo o Reinaldo de Souza, auxiliar número 1, é lateral para o América. A bola acabou sendo curta para o Norberto. O toque veio mais à frente. Deixou o braço por ali o Gilvan, mas o jogo segue. Bola aberta pelo lado esquerdo. Vem avançando o Rafinha. Ele protege, olha. A bola fica soltinha para o Ferreira. Abriu pelo lado direito com o Norberto. Ele olha, protege, joga com o Mateuzinho. Boa abertura pelo lado direito. Norberto fez o cruzamento na área, o desvio. Passa por todo mundo. E a bola saiu em tiro de meta. É isso. Com 3 minutos de jogo, basicamente, o América foi encontrando as melhores possibilidades e você vai vendo, cruzamento do Norberto, a Rafinha tentou tocar de cabeça, ela passou, tiro de meta para o Potiguar.
Na primeira chegada do América levou a perigo, né? O América jogando, volto a dizer, com o futebol apoiado, né? Nessas triangulações, Norberto foi na linha de fundo, fez o cruzamento e o Rafinha de cabeça, ela passou longe, né? Mas pelo menos chegou o América, né? Disse ao Potiguar que está em campo, né? Já faz o domínio mais atrás para ali o André Júnior, lançou. Corta Rafael Jansen, Mateuzinho, bota a bola no chão, marcado de perto, sai jogando o Ferreira. Abriu na direita com a experiência, Norberto. Jogou com o Mateuzinho, dominou com a perna esquerda. Lindo toque na frente, chapelou bonito por ali, o Rafinha tira a defesa do Potiguar. Bola fica viva, Norberto chega junto. Consegue fazer o domínio. Norberto, esperto no lance, passou legal por dois. Chega por ali, André Gomes, não quer saber de nada, faz o corte. É lateral pro América. Norberto na cobrança. América vai aproveitando esse momento de ataque. Vem bola mais atrás com Ferreira. Sério, olha o ladrão. Ele ficou esperto. Boa bola aberta do Rafinha para o Norberto na linha de fundo. Foi avançando por ali e acabou perdendo o lance. É tiro de meta para a equipe do Potiguar de Mossoró. Por enquanto os resultados permanecem. ABC 0, Globo também 0 no jogo entre Potiguar, De Curras Novos e Fosse Luz 0-0, Baraúna 0, Santa Cruz também 0, assim como América e Potiguar. Por enquanto, a questão da classificação permanece a mesma. Pintando um gol em qualquer um dos jogos, com certeza você terá aqui na TV FNF de primeira, né? Nós estaremos informando. É isso mesmo, fica ligado na transmissão da TV FNF que você terá todas as informações. Bola vai recuada mais atrás. O Wilson foi lá na pressão. Renan Bragança não quis saber de brincadeira, meteu lá na frente. Sobrou bola com Rafinha. Chega a defesa do Potiguar. Cortou por ali o Anderson Júnior. Acabou trombando com Rafinha. O árbitro parou o jogo. Ele não deu a falta. Não, né? Deu a falta. Vamos ver até no replay aqui, Márcio. Trombada de jogo normal, né? Então é bola com a equipe do Potiguar. Contato, né? Um lance de jogo normal. Rafinha já está se recuperando aí. Já vai se recuperando ali. O Tarcísio vai colocar a bola ao chão e nós vamos voltar para o jogo. Agora sim, Giovani Silva com a bola. É uma movimentação, é um jogo estudado. Por ali o Marquinhos Santos orienta a sua equipe para fechar o meio de campo. Do outro lado nós temos o Robson Melo conversando também com o seu auxiliar. Ele pede essa bola um pouco lançada mais à frente. Lateral que já se prepara por ali, o André Gomes. André Gomes meteu a bola lá na frente buscando o Sampaio. Jogada rápida com o Wilson. Ele foi avançando por ali, derrubado. Falta marcada, falta para o Potiguar. Tabela esperta, rápida por ali do Sampaio com o Wilson. Chegou junto o Norberto, derrubou, mas a falta já foi cobrada. Domina com a perna esquerda para ali o Valber. Buscando pelo lado esquerdo o Sampaio. E agora mais uma falta marcada. Em cima do jogador do América, o Ferreira. Está caído por ali. Início de jogo sempre assim, né, Márcio? Começa com a chance de um lado, chance do outro. E depois fica aquele negócio um pouco mais truncado. É porque as equipes começam, né, se estudando, né? Principalmente o América, que joga, volto a dizer, com muita posse de bola, né? O forte do América é a posse de bola, é a técnica dos seus jogadores do meio campo para frente, né? O América está sentindo ali, parece que é o Rafael Jansen, né? Isso mesmo, Rafael Jansen está caído. Depois da jogada, vamos ver até no replay, lançamento mais à frente. Na dividida, chegou por ali, era o Ferreira no lance, né? Mas depois o Rafael Jansen chutou a bola, acabou esticando um pouco mais a perna por provavelmente ali. Provavelmente contusão muscular, né? E aí foi justamente o que a gente falou, sentiu, né? Justamente o que a gente falou, Márcio, antes de começar a partida, nosso pré-jogo. O América precisa de mais peças para o decorrer dos campeonatos. Final do Campeonato Potiguar, Copa do Brasil e principalmente o Brasileiro. Tem que ter peça de reposição, né? O América aí
Para a defesa tem o Salazar e tem o Igor Ribeiro, né? Na minha concepção, se não der para o Rafael Jans, o substituto eventual, de imediato, tem que ser o Salazar. Falta para o América, quase 10 minutos. Vai trocar. Dessa primeira etapa não vai dar mais, né, para o Rafael Jans. É uma pena. Uma grande perda para a equipe do América. E é uma dor de cabeça a mais para o Marquinhos Santos. Vai entrar o Salazar, não é isso, Márcio? E ele machucou no lance, onde a bola já era do América. Já tinha sido dado falta a favor do América quando ele deu o chutão em sentido. Vem aí o número 5, Salazar. Já Salazar no jogo. Enquanto isso, o América vai avançando. Foi derrubado por ali o Gabriel Davis. E já vai pintar a substituição, já pintou. Saindo aí o camisa 34, Rafael Jansen. Na entrada do camisa 5, o Salazar. Será um grande desfalque para as semifinais e para a final, viu? O melhor zagueiro que o América tem é o Rafael Jansen. E aí tem uma contusão muscular, que normalmente contusão muscular, menos de 2 semanas não dá para recuperar. E aí, em compensação, tem um Salazar que corresponde bem, né, Márcio? Veio de uma contusão há uns dias atrás, mas já tem uma boa recuperação. E se a gente for comparar aí, o Salazar é o jogador mais alto em campo. Então ajuda muito na parte ofensiva, defensiva. É um jogador de 2,01 metros de altura, né? Ele, a virtude do Salazar é essa bola aérea e a técnica. O defeito do Salazar é a velocidade. Ele não é um zagueiro rápido como o Rafael Jansen. E você viu o Rafael Jansen saindo, meio cabisbaixo. Mas é isso, Rafael, boa recuperação. E vamos voltar pro jogo aqui. Vem o Potiguar avançando com o Anderson Júnior. Pelo lado esquerdo ele protege. Joga rápido por ali buscando Sampaio. Foi na bola, segundo o árbitro. Souza gingou, passou pelo meio, teve o toque mais à frente. O árbitro mandou seguir, segue o jogo. O torcedor do América vai à loucura. Vem a equipe do Potiguar pelo lado esquerdo com o Sampaio. Vem chegando, avançando, toque no meio, bateu Salazar na defesa. Vem bola aberta pelo lado esquerdo com o Sampaio novamente. Ele protegeu, olhou, tocou mais à frente, buscou, não deu certo. Salazar foi saindo rápido por ali, jogando. A bola acabou saindo, é tiro de meta para a equipe do América. O América, campeão do primeiro turno, vai tentando alcançar aí mais uma vez a sequência, sendo campeão direto, coisa que não acontece desde 2015, onde o América foi, na verdade, desde 1983. É isso, Márcio? Que o América não consegue aí ser campeão direto. Já em 1982, né? Perfeito, perfeito. 82, isso mesmo, 42 anos. Aí o América não foi campeão de forma direta. E vai tentando o bicampeonato, coisa que não acontece desde 2014, 2015. Vem avançando o América. Toque no meio com o Ferreira. Aberto pelo lado esquerdo com o Anderson. Marcado de perto por ali a equipe do América. Souza foi lá na tabela, Mateuzinho. Toque esperto do Davis. De pé em pé. Agora a bola foi lançada, Salazar. Toque do Gabriel Davis, joga com o sistema defensivo, Gilvan, Gabriel Davis. Só na bola, segundo o juiz. E segue o jogo, o América consegue uma boa recuperação. Olha a equipe do América avançando, tá deixadinho do Mateuzinho, não deu certo não. Contra-ataque do Potiguar. É pelo lado direito, já vem chegando por ali o Thalisson. Fazendo a boa proteção. Pode pintar o cruzamento na área. Sai Renan Bragança. Espetacular o goleiro do América. E o jogo fica parado. Já que o Renan Bragança por ali saiu. Acabou se chocando com o próprio Salazar. Tudo começou na escolha errada do Mateuzinho. E o que o torcedor diz agora aí, Márcio, é: sai daí, má sorte, porque já perdeu um zagueiro. E perder outro zagueiro é complicado, né? O que aconteceu foi uma escolha errada do Mateuzinho. Passavam dois jogadores pelo lado esquerdo quando ele dominou. Passou o Alan e passou o Rafinha, né? Passou o Rafinha. Ele preferiu fazer a jogada por dentro, perdeu. E no contra-ataque, no 3 contra 2, o Potiguar levou perigo, né? O Renan foi obrigado a fazer uma grande defesa. E aí nós vamos voltar ao jogo. O auxiliar número 1
o Reinaldo de Souza pegou alguma coisa no gramado ali, eu não sei se foi, parece um objeto spray, né, que o, normalmente a equipe médica usa, então, ou até mesmo aquele spray que o árbitro usa para marcar a questão da, fazer a marcação da cobrança de falta. Mas segue o jogo, pelo lado direito, Alessandro Maranhão faz o lançamento mais à frente buscando o Wilson. Ele foi fazer o giro por ali, o árbitro mandou seguir. Quem domina é o Gilvan, já lança mais à frente. Vai o toque no meio com o Giovani. Alessandro Maranhão. Giovani Silva. Abertura pelo lado esquerdo agora com o Anderson Júnior. Ele vai avançando o zagueirão. Tocou no meio, tocou mal demais. Olha o lançamento no meio. Pode sair o primeiro gol do jogo. Tem um toque. Olha o América chegando, vai marcar, bateu! Depois de uma jogadinha, uma tabela inteligente, acabou tocando mal por ali o Anderson Júnior. O lançamento esperto mais à frente para o Rafinha, que saiu cara a cara, a bola sobrou, ele tentou o toque mais à frente, a bola voltou para ele mesmo e disse assim: Rafinha, me coloca pro fundo do gol. E foi isso que ele fez. Agora, um para a equipe do América, assumindo a ponta da tabela, 0 para a equipe do Potiguar, Márcio. É, numa saída errada do Potiguar, que já havia saído duas vezes, né? E nessa agora o América foi, o Rafinha fez a jogada certa, tabelou com o zagueiro do Potiguar. O Potiguar já está 9 pontos, não tem aquela responsabilidade toda defensiva, né? Então se atira todo, mas aí abre espaço para que o América possa também contra-atacar, né? Então o América que abriu agora aos 14 minutos o placar, e o jogo é bom. Um grande jogo. Estamos presenciando aqui no Arena das Dunas, Renan. É um jogaço que você acompanha aqui na Arena das Dunas, ao vivo. É o primeiro gol da rodada, é o gol da equipe do América, que já parte para cima, querendo mais. Agora o Gabriel Davis recua, joga mais atrás com o Gilvan, ele recua pro Renan. Meteu a bola na frente, Souza. Tentou fazer o domínio por ali, foi marcado de perto. Alessandro Maranhão toca mais atrás. Pelo meio, Giovani vai rodando o jogo. Pelo grande círculo central, ele carrega. Abertura pelo lado esquerdo. Tenta buscar por ali o André Gomes, deu certo. Fernando Portel jogando com Anderson Júnior. Tentou fazer a inversão por ali, a bola acabou saindo. É lateral pro América, que já joga rápido com Souza. Boa bola pelo lado esquerdo. Vem chegando Rafinha, autor do gol. Souza protege, olha, toca mais atrás. Alan. Rafinha. Foi fazer a inversão pelo lado direito. Linda bola, mata bonito, bota no chão Norberto. Ele protege, já toca mais atrás, saindo jogando com Gabriel Davis. Rafinha. Bola acabou batendo no Norberto. Sobra a bola com a equipe do Potiguar. Tentou sair jogando por ali o Giovani. A bola saiu, é lateral para a equipe do América, que vai vencendo o jogo pelo placar de 1 a 0. É a virtude da equipe do Marquinhos Santos, é que ela joga muito compactada. Então o time adversário, quando perde a bola... E já vem a América de novo. Norberto tentou o chute de longe. A bola acabou sendo desviada. Escanteio para a equipe do América, Márcio. Aquilo que eu estava dizendo, quando o adversário perde a bola, o América tem 3, 4 jogadores do América na bola. Então por isso que o América está levando esse perigo todo e obrigando o erro do Potiguar na saída de bola. Escanteio pelo lado esquerdo. Quem já se prepara para fazer a cobrança, vai se preparando por ali, o Souza, o capitão, o homem das bolas paradas, o Souza, camisa 8. O árbitro vai lá, diz, ó, para de empurra, empurra. Souza coloca as mãos na cintura. É uma boa oportunidade para o América. 1, 2, 3, 4, 5 homens dentro da grande área. Souza, cruzamento fechado. Saiu, Diego, faz o corte. Sobrou bola. Chegou a bola lançada na área, o impedimento foi marcado. Não está valendo mais nada, irregularidade.
TV FNF, tudo começa aqui. E o placar de momento, por enquanto, nos outros jogos, continuam todos 0-0. Nesse momento, a equipe do América vai assumindo a ponta com 8 pontos, enquanto o Santa Cruz fica com 7. E o América, de extrema importância essa vitória, mas porque aí o América consegue decidir o seu jogo da semifinal em casa, né? Jogando em casa, nos seus domínios. E em casa, e passando, decide no Arena das Dunas. E se tiver um vencedor no segundo turno, na pontuação geral, o jogo final será no Arena das Dunas. Mandar um grande abraço aí para o Barrinha, que está aí na comunidade de Itaborda, que é município de São José do Mipibu. Torcedor do América e feliz com esse resultado. É a vitória do América que vale muita coisa na competição, no decorrer do campeonato. Nesse momento estariam se enfrentando América e Baraúnas, Potiguar de Mossoró e Santa Cruz. Esses seriam os confrontos do momento nas semifinais. Mas tem muito jogo ainda para acontecer, não só aqui, mas em todos os outros jogos que estão acontecendo de forma simultânea. Se for América e Baraúnas, repete-se a semifinal do primeiro turno, né? E já vem o Potiguar partindo para cima. Bola aberta pelo lado esquerdo para o Sampaio. Olha o Sampaio chegando, entrou na área, puxou bonito, bateu pro gol, Renan Bragança. E aí o Wilson abre os braços por ali, dizendo: ô Sampaio, joga a bola em mim, meu querido. E o América sai jogando, vinha sendo jogando, porque não deu muito certo não. Chegou duro por ali o Fernando Portel, fez a falta, já foi cobrada a falta. Você vai vendo aí no replay, o Sampaio foi puxando. Ele poderia ter tocado a bola mais atrás, mas chutou pro gol. Renan Bragança firme no gol, conseguiu fazer a defesa. Salazar protege, abre pelo lado direito, Norberto. Opa, meteu uma caneta o Norberto. Foi pra cima do Sampaio. E aí o Norberto ficou um pouco chateado porque atrasaram o jogo, mas deu certo. Vem pelo lado esquerdo, Alan. De Cuca legal na bola, botou a bola no chão. Vem puxando por ali pelo meio. Bola ficou dividida, perdida. Segue o lance, ele consegue tocar mais atrás. Foi aplaudido por ali pelos torcedores. Souza vem de longe, o toque no meio. Souza novamente, deixadinha bonita. Souza entrou na área, pode pintar o cruzamento. Puxou para o lado, Souza bateu. Palma, Diego Almeida. De pé em pé. Tocando para um lado e para o outro. Uma atacada de sinuca, o América vai jogando. Você vai vendo aí, o Souza tocou esperto, deixadinha do Rafinha. Ele ficou sem alternativa, puxou e bateu pro gol da defesa do Diego Almeida, escanteio pro América. América que faz um belo primeiro tempo. Escanteio pelo lado esquerdo. Novamente o Souza na bola parada. E o Tarcísio vai lá falar o que todo mundo já sabe. Vamos lá, vamos pro jogo. Souza foi na cobrança, a bola veio aberta, passou por todo mundo, vai saindo em lateral para a equipe do Potiguar. A América vai jogando bem esse primeiro tempo, hein, Márcio? Começou com uma bela jogada do Norberto. O Sampaio pressionou, ele deixou, abriu a perna, o Norberto, né? deu consciente, e aí a América foi o ataque. E o Souza é um verdadeiro maestro, né? Como joga a bola esse Souza. Como ele sobra tecnicamente nesse nosso campeonato. E vem bola aberta pelo lado direito. Já vai avançando o Thalisson. Pelo lado direito. Abertura. Alessandro Maranhão fez o cruzamento da segunda trave. Ele de novo, Renan Bragança. Muito tranquilo, seguro o goleiro da equipe do América. Que já consegue o contra-ataque com o Mateuzinho. Não consegue não, porque foi roubado por ali. E aí o Marquinhos diz assim: Mateuzinho, joga pra frente. Gesticulou aqui explicitamente o treinador do América. Ele queria que esse jogo fosse pra frente. O Mateuzinho foi voltar, perdeu a bola, mas o jogo segue. Ferreira meteu de cabeça por ali, a bola sobra pelo lado direito com o Alessandro Maranhão. Já vem avançando a equipe do Potiguar com o Wilson.
Sobra a bola no meio por ali com o Giovani. Ele gira. Encontra o Anderson Júnior. Anderson Júnior lança pelo lado esquerdo. Pode pintar uma boa oportunidade com o André Gomes. Ele ameaçou, teve que voltar mais atrás. Thalisson. Na dividida por ali, foi lá e ganhou a falta. Falta do Anderson para cima do Thalisson. É uma falta que vai levar perigo aí, favorecendo o Potiguar. Vai vendo no replay ali. O Thalisson fez a proteção e o Anderson chegou no carrinho, né? E o árbitro marcou a falta, né? E leva perigo, né? O Wilson cobra bem, o Valber cobra muito bem essa bola. O time do Potiguar agora vai todo mundo para a área, né? Tentar a bola aérea. É falta para a equipe do Potiguar. O Potiguar de Mossoró vai buscando o seu gol de empate. É a equipe com a melhor pontuação do segundo turno. Tem 9 pontos, 3 vitórias. Nenhum empate, nenhuma derrota. 100% de aproveitamento, time macho, time de Mossoró. Já vai se preparando por ali, a falta já vai ser cobrada. Vai vir bola na área. Se segura aí, torcedor. Vem o levantamento da segunda trave. Renan Bragança mais uma vez. Dá um tapinha na bola, não quer saber de brincadeira. E eu tô ficando com pena dos companheiros do Renan Bragança, porque com ele não tem boquinha não, como se diz, Márcio. Ele sai mesmo. Os zagueiros do América, na primeira foi o Salazar, né? Ele saiu naquela saída dele. Ele saiu e atropelou o Salazar. Ele agora saiu e atropelou o Gilvan. Número 4, Gilvan. Na primeira foi o Salazar, agora o Gilvan e o Departamento Médico do América é solicitado. E o Marquinhos Santos fica... vai à loucura, né? Com 2 zagueiros aí, já teve que substituir um, que foi o Rafael Jansen, que saiu no início do jogo. Então já se preocupa o Marquinhos Santos. Espero que esteja tudo bem com o Gilvan, o camisa 4. É a transmissão que você vai acompanhando aqui pela TV FNF. Mas o Potiguar tem sido um grande adversário, né? Mesmo o América jogando muito bem hoje, o adversário, o Potiguar também ataca, o Potiguar também pressiona, também busca seu gol do empate. Estamos tendo nessa noite aqui, né? Aqui estamos aqui, né? E você que está em casa, com certeza está vendo um grande jogo. Um grande jogo que você acompanha aqui pela TV FNF. Mandar um abraço para todo mundo que acompanha a nossa transmissão. Você de todas as regiões do nosso estado. Galera acompanhando de Macaíba, São José de Mipiburgo, Riachuelo, Mossoró, ligado aí na transmissão. Pium, Pirangi, todo mundo acompanhando aqui pela TV FNF. Um abraço para todos que estão acompanhando. E olha, Márcio, tenho novidades. Saiu o gol do Fosse Luz, com 25 minutos de jogo. 1 para a equipe do Fosse Luz, 0 para a equipe do Potiguar. Então Fosse Luz vai subindo as escadinhas. E com esse resultado, vai chegando a 4 pontos, vai passando o próprio ABC, Márcio. Vai passando o ABC, exatamente. E no caso, amanhã, do julgamento do Baraúnas ser desfavorável ao Baraúnas, quem classifica se é o Fosse Luz. O Fosse Luz. Resultado. E nesse momento, quem estaria caindo seria Potiguar de Curras Novas. Márcio Saraiva, que reviravolta. Isso chama-se futebol. E o melhor, ainda tem muito jogo pela frente. Então você fica ligadinho aqui na nossa transmissão, que nós vamos trazer todas as informações, não só desse jogo entre América e Potiguar, mas de todos os outros que vão acontecer na rodada. E já vem o América no lançamento. Ganhou por ali. Opa, opa, opa. O árbitro foi lá e mandou seguir. Deu vantagem. Pelo lado esquerdo, tentou o Mateuzinho, falta marcada. Será que vai surgir cartão amarelo? Acho que não, hein? Acho que não, e ficou barato aí pro defensor da equipe do Potiguar, Márcio. Ele deu a lei da vantagem, né? A América teve a lei da vantagem. E não deu o cartão, era falta para cartão, né? Foi ali o Giovani Silva, o zagueiro. Obstruiu ele, o Rafinha, né? A passagem do Rafinha. Ele acabou fazendo a falta no primeiro lance, o árbitro deu a vantagem. Na segunda, outra falta, né? Merecia um cartãozinho aí, Márcio? Merecia um cartãozinho. Então é isso, opinião do Márcio Saraiva. Também aqui mesmo na narração, também achei que merecia. Mas vamos lá, vamos voltar pro jogo. Quem manda
é o Tarcísio Flores e a gente só narra o que ele faz. Só narra e comenta. Falta pelo lado esquerdo pro América. Seria um escanteio mais aberto, né? Daí é muito perigoso o lance para o Diego Almeida. Souza já se prepara, o Tarcísio por ali vai falando ainda. Para de empurra, empurra. Já está autorizado. Souza na bola parada. Fez o chute por ali, teve o desvio. A bola saiu, a lateral para o América. Souza chega por ali, vai deixar para o Alan, será? Ameaçou fazer um arremesso, deixou para o Alan. Vai meter a bola na área. É lateral para o América, a bola foi lá na área. Tentou subir o Ferreira, sobrou com o Mateuzinho. Bateu para o gol, saiu pelo lado direito. Tiro de meta para o Potiguar. Bote da zaga, bela finalização do Mateuzinho. Não deixou nem ela cair, né? Pegou de perna esquerda, ela passou próximo ali o goleiro. Mas o goleiro estava no lance. Tiro de meta que já foi cobrado, pressiona por ali a equipe do América. Olha ali, foi matar no peito o Marquinhos Santos, a bola saiu, a lateral para o América. Demonstrou muita qualidade não o Marquinhos agora, né? Ele foi dominar no peito, não deu muito certo e já começou a orientar seus atletas, né? Ô Marquinhos Santos, ele vem sendo diferencial no América. Norberto foi lançar por ali mais à frente, tentando fazer a jogada, é mais um tiro de meta. Marquinhos pode se inspirar desse número 21 que está correndo aí na frente dele, né? Esse camisa 21 com muita história. Não só no América, mas no futebol em si. O Norberto, grande jogador. Participou do título de 2012, né? Um gol dele e o outro de Fabinho, né? Isso mesmo, aí uma grande equipe, grande geração 2012 da equipe do América. Já tenta por ali o Alan, Giovani. Gilvana jogando. Parece que o Gilvan já tá tudo bem com ele, tudo certo. Falta marcada em cima do Alan e agora sim. Sai o primeiro cartão amarelo para o Giovani, camisa 5. Foi a famosa história do puxão, do retardar por ali o contra-ataque, né, Márcio? O Tarcísio marcando próximo, né? Ele segurou, retardou, né? A saída, puxou o adversário e ele acertadamente agora deu o cartão amarelo pro jogador do Potiguar. Norberto joga mais atrás com o Salazar, agora com 32 minutos desse primeiro tempo. O jogo dá uma tranquilizada. Continua com ritmo, mas não com intensidade. Final de contas, os dois times já estão classificados para a próxima fase. Classificação do momento. América em primeiro no grupo A enfrenta momentaneamente a equipe do Baraunas, que é do grupo B. E o Potiguar de Mossoró, com 9 pontos, vai enfrentar a equipe do Santa Cruz, que vai empatando nesse momento com a equipe do Baraunas. Bola aberta pelo lado direito. Já fazendo o domínio por ali a equipe do Potiguar. Sai jogando. Boa jogada do Giovani. Bem demais a equipe do América. O lançamento não deu certo, o Mateuzinho. Ele protegeu, vai puxando pro lado direito. Tem ninguém aí não, Mateuzinho. Teve que tocar mais atrás. Gabriel Davis com Souza. Vai daí, Souza. Puxou bonito, tocou. A deixadinha de pé em pé. A defesa tira. Dá-lhe contra-ataque do Potiguar. Pelo lado direito, errou por ali o Maranhão. Chegou bem demais o Ferreira. Olha o América chegando com o Alan. Tentou o chute, bate na defesa novamente. Sobrada pelo lado esquerdo com o Rafinha. Verdade, era o Anderson que estava por ali. A bola sobra com o América novamente e tranquiliza tudo, Mecão. E é surpreendente a disposição do América, né? O América divide toda a bola, mesmo, né, já estando classificado para a semifinal. Mas o América não tira o pé e nenhuma dividida. E agora errou o passe, na verdade errou o domínio por ali. E vem chegando, partindo pra cima, se joga na bola, a falta foi marcada, o Márcio acabou de falar. O América não desiste de nenhuma bola, não desiste de nenhum lance. O Biel Davis saiu do meio campo, né, veio fazer a cobertura, roubou a bola e sofreu a falta, né, aquilo que eu disse. É de admirar, né, e elogiar a entrega do América nesse jogo. Entrega essa que é muito necessária, principalmente numa competição de Série D, né, Márcio? Onde a entrega que correr atrás é extremamente importante. Você tem que ter técnica, mas também, acima de tudo, muita transpiração, né? Norberto domina, marcado de perto por ali pelo André Gomes. Agora a bola girada pelo Davis. Gilvan
Alan Souza teve a dividida por ali, chegou Gilvan, conseguiu chegar primeiro. Renan Bragança jogando com o Salazar. Sampaio foi fazer uma pressão por ali, agora normaliza, tranquiliza tudo a equipe do América. Tocou mal ali o Davis, foi na fogueira por Norberto, ficou melhor para a equipe do Potiguar. Sampaio jogando com o Gilvan. É o Giovani por ali. Agora vai jogando o Valber, tentando fazer a jogada na dividida, no pé de ferro. Quem ganha é a defesa da equipe do Potiguar. Lançamento no meio pro Sampaio. Sobrou mais à frente o chute. Passa pelo lado direito o chute do Thalisson. Tiro de meta e talvez a melhor oportunidade da equipe moçoroense do jogo, Márcio. Ah, com certeza. E com essa daí o Renan Bragança tirou com os olhos, né? Ele ficou torcendo para ela não vir no gol, porque se vem, não tinha como ele defender. Ele não foi na bola, ele ficou, tirou com os olhos, né? Bela finalização agora do atacante do Potiguar. E agora a falta marcada, falta para a equipe do América. O jogo daquela parada. Vamos passar nos resultados por enquanto que vão acontecendo simultaneamente. No Frasqueirão, o duelo entre ABC e Globo continua 0-0. Nesses 35 minutos, quase 36 desse primeiro tempo, 0-0 entre ABC e Globo, 0-0 Baraúnas e Santa Cruz e 1-0 Fosse Luz para cima do Potiguar. Decorras novos e vem a equipe do Potiguar moçoroense no cruzamentário. Desvio, Renan Bragança de novo. Mais uma saída errada do América. Mais uma saída errada. O Salazar, né? O Salazar deu um verdadeiro passe para o Wilson. Você vai vendo no cruzamento. Teve um toquezinho esperto. Renan Bragança na bola. Já vem Potiguar novamente. Olha aí o chute de longe. Ele de novo, Renan Bragança. Tudo bem que não pegou bem na bola por ali o Thalisson, mas o Renan Bragança pede calma. Em 12 minutos foram 3 finalizações de Potiguar, né? 3 finalizações e que, de certa forma, 2 delas levaram perigo. Agora quem está saindo errando na saída de bola, nos passes, é o América, né? O Potiguar pressiona e o América entrega para o Potiguar. E já vem partindo para cima, o toque mais à frente. Sobra a bola com Ferreira. Pelo lado esquerdo. Vem bola lançada por ali. O Souza tentou ficar com a bola, não deu certo. Giovani Silva tocou na bola, sobra com o América. Olha o contra-ataque. Souza, boa bola pro Rafinha. Chega a defesa do Potiguar fazendo o corte. Fica naquele empurra, empurra por ali. Tentou o toque, a bola acabou saindo. É lateral pra equipe do América. Já foi cobrado, Souza. Ele buscou mais à frente o toque com o Mateuzinho. Sobrado pelo meio, Davis, bem demais, saiu da marcação. Vai tocar para quem? Abriu na esquerda. Rafinha, boa inversão pelo lado direito, subiu, tocou de cabeça na bola, André Gomes. Puxando o contra-ataque por ali, vem chegando o Sampaio. Já passa pelo meio de campo. O Potiguar vai correndo atrás do resultado, mesmo classificado, mas vem fazendo um bom jogo. Vem buscando a vitória aqui em Natal. Olha a bola aberta pelo lado direito. Tenta por ali o Valber. Abertura. O Wilson. Valber com a bola. Fez o cruzamento na área. Subiu. Gilvan cortou de cabeça. Completa o Alan. Bota a bola no chão. Valber. Abertura pelo lado direito com o Alessandro Maranhão. Fez o cruzamento rasteiro. Bola ficou viva no corte. Bate rebate. Chega Salazar sem brincadeira. Meteu a bola na frente. São 8 minutos. A partir do 30º minuto só deu o Potiguar, né? O Potiguar adiantou as linhas e o América sente dificuldade de sair jogando com essa pressão do Potiguar, né? O América tem que voltar aquele futebol que estava no início, né? Jogando agrupado e valorizando principalmente a posse de bola, né? Quando tem a posse de bola, fazer o que está fazendo agora, trabalhar, girar e deixar o adversário correr sem a bola, né? Norberto, marcado de perto pelo Sampaio, o Norberto foi lá, tocou com o Anderson. Ficou pedindo a falta, o árbitro manda seguir. Ferreira, boa bola aberta pelo lado direito. O Anderson, ele faz a proteção, pediu passagem, joga com o Norberto. De pé em pé, Souza. Toca no meio. Norberto com Souza. Chegou o levantamento na área, a bola foi por ali, correu demais. Vai correndo atrás da bola o Davis, chegou. Mais atrás tem o Alan. Ele protege, joga com o Alan. Rafinha.
fazendo a movimentação fora da área, ele pode inverter tudo, decidiu tocar de perto com o Ferreira, ele devolve para o Rafinha. Abre pelo lado direito, vai rodando a bola, vai ganhando o jogo, vai conseguindo três pontos importantíssimos na equipe do América. Isso que está fazendo agora, aquilo que eu estava cobrando, valorizar a posse de bola, não entregar de graça para o adversário. Uma hora o gás do adversário acaba, né, Márcio? Aí as brechas vão aparecendo. Mas mais um passe errado agora, dessa vez foi o Souza, né? Vem tentando na velocidade por ali. Será que chega na bola? Será que chega? Chega o Gilvan fazendo a proteção. Foi muito bem do lance. Mas o árbitro deu... O auxiliar número 2 deu escanteio, hein? Escanteio para a equipe do Potiguar. Nesses 40 minutos do primeiro tempo, o Potiguar tem mais uma boa oportunidade. Escanteio já vai ser cobrado por ali. Quem se prepara para fazer a cobrança é o camisa 10, o Valber. Valber na cobrança com a perna esquerda. Vai fazer o levantamento na área, na pequena área. Renan Bragança fez o corte, sobra mais atrás. Fernando tentou fazer o cruzamento, bateu na defesa do América. Saiu, é mais um escanteio. Agora é pelo lado esquerdo. Nas bolas cruzadas, o Renan tá tendo que sair, tenta. E lá em cima, mais um agora, mais uma defesa que ele fez, né? Escanteio, beija a bola por ali, o Valber. Será que essa bola será a bola do gol para a equipe do Potiguar? 41 minutos. E o Tarcísio Flores vai por ali falar com o Giovani, que está por ali em cima do Renan Bragança. Já foi autorizado, vai na cobrança por ali o Valber. Fez a cobrança na primeira trave, teve o corte do Norberto, voltou com o Valber. Fez o levantamento na área, a bola passa por todo mundo, não passou pelo Alan, que fez o corte, é lateral para o Potiguar pelo lado direito. Já estamos chegando perto do final do primeiro tempo. Final da primeira etapa que você vai acompanhando aqui, por enquanto segue 1-0 para o América. Gol marcado pelo Rafinha aos 15 desse primeiro tempo. E vem Potiguar, Giovani, lançou mais à frente, tentou fazer o cruzamento, pegou mal na bola para o Sampaio. Salazar fez o corte. Alan completa, meteu a bola na frente. Na correria, quem é que chega? Chega primeiro por ali o Anderson Júnior, tocou mais atrás, sobra a bola com o Diego Almeida. E aquela observação que eu fiz, o América, ora Souza é o 9, ora é o Rafinha, ora é o Anderson, ora é o Gabriel David, então ninguém guarda a posição como 9 do América. O América não tem um 9 fixo. Isso complica muito, se for bem aplicado, o sistema defensivo da outra equipe, né? Já o Márcio fala que vem o Potiguar avançando pelo lado direito. Fernando no cruzamento na área. Salazar fez o corte, ficou viva. Tentou o Wilson. Giovani pelo lado direito, fez o cruzamento na área. Corta Salazar. Vem bola mais atrás. Valber olhou, faz o lançamento no meio. Ninguém no lance. Um buraco, um vazio ali pela grande área. Quem ficou com a bola foi o goleirão Renan Bragança. Como eu vinha falando, Márcio, se essa movimentação aí do falso 9 der certo, é uma complicação tamanha para o sistema defensivo do Potiguar, né? Principalmente quando ele não está isolado, né? Quando os quatro do meio aproximam, né? Você vê o Souza agora já saiu. Já quem está lá na referência é o Mateuzinho. Então sempre tem alguém do meio ocupando aquele espaço. Que bola do Souza, boa bola, Mateuzinho abriu pelo lado esquerdo com o Alan. Mateuzinho vai passando como um foguete, ele puxou pro meio, tomou a decisão errada, hein? O Alan tomou a decisão errada e quem tomou a decisão certa foi o Alessandro. Vem Potiguar, pelo meio jogando com o Valber. Com a perna esquerda ele já lança, vai jogando com o Sampaio, fazendo a proteção. Quem passou pelo lado esquerdo foi o André Gomes. O toque veio no meio, Salazar faz o corte. Ferreira já vai avançando no contra-ataque, toca no meio com o Mateuzinho isolado no meio de campo. Ele faz o giro por ali, não tem ninguém, conseguiu ficar com a bola o Mateuzinho. Bola aberta pelo lado direito com o Souza, ele protege. Fez o toque no meio com o Mateuzinho, o toque veio, foi errado. Acabou tirando a defesa do Potiguar. Deu nas costas do Norberto. Que seria uma ótima oportunidade para a equipe do América sair um 3 contra 1 por ali. E
agora quem está jogando ali centralizado é o Norberto. Como a América alterna, sempre ocupando aquele espaço do 9. 3 minutos de acréscimo. 3 minutos de acréscimo. Bom tamanho, Márcio, os 3 minutos? Bom tamanho. Bom tamanho. Teve aquela contusão do Rafael Jansen, teve outro lance ali do Gilvan. Teve o próprio bola, gol, né? Mas a bola rolou nesse primeiro tempo. Exatamente. Um bom primeiro tempo que você vai acompanhando aqui pela TV FNF. No intervalo, nós teremos os comentários do Márcio Saraiva sobre o que ele achou em relação a esse primeiro tempo de, por enquanto, 1 para o América, 0 para o Potiguar. Falta para o Potiguar, já vai na cobrança por ali o Giovani. Giovani tocou mais à frente com o Sampaio, devolve para o Giovani. Aberto pelo lado esquerdo, vem o Valber. Fez a inversão, linda bola, nos pés do Wilson, ele puxou a bola para o meio. Já fez o toque com o Giovani, pode abrir de novo pelo lado direito. Decidiu jogar com o Wilson, por ali pelo lado direito. Não está valendo mais nada, irregularidade já tinha sido marcada. Pelo auxiliar número 2, o Matheus Lacerda Lemos, o auxiliar CBF. Impedimento marcado. Quase 46 minutos desse primeiro tempo. O América vai vencendo o jogo. Vai assumindo a ponta da tabela do grupo A. Que nesse momento vão se classificando o América com 8 pontos. O Santa Cruz em segundo com 7 pontos. Nesse momento enfrentariam o Potiguar no grupo B, o Potiguar de Mossoró, esse mesmo que você vai acompanhando com 9 pontos, e o Baraúnas com 8 pontos. Lembrando que amanhã teremos a decisão judicial em relação à equipe do Baraúnas. E já vem Potiguar, Fernando abriu pelo lado esquerdo com o Sampaio, pode pintar o chute, bateu pro gol, pegou uma na bola, lá saiu, tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do América. Uma ótima oportunidade. O Sampaio chutou, acabou pegando mal na bola, Márcio. É, não pode deixar o artilheiro do campeonato com essa liberdade que ele teve. O lateral fez a ultrapassagem, o Norberto estava marcando os dois, né? Ele cortou. E aí, para a sorte do torcedor americano, a bola foi. E o detalhe, pegou mal na bola, o né? Thalisson, no lance anterior que o Sampaio teve, ficou pedindo a bola, né? Mas agora ele aplaudiu o Sampaio porque realmente foi a melhor decisão a ser tomada, a ser feita, e foi executada pelo Sampaio. Com e certeza. O América já vem partindo para cima. Na marcação por ali, conseguiu tocar de cabeça o André Gomes. O toque vem mais à frente, mata, bota no peito. Olha o Davis fazendo o giro, uma linda jogada e falta pro América. Aí eu já chamava a observação na nossa pré-jornada para esse jogador Gabriel Davis, né? Que jogou aqui na Copa do Brasil contra o América, quando o São Luís foi derrotado pelo América por 3-0. E ele já tinha feito uma grande partida, né? Como encaixou bem o Gabriel David, o Souza, o Anderson, né? Aí no meio do América e o Ferreira, né? Com o reforço do Norberto. É o meio de campo que movimenta muito, né, Márcio? Com o reforço do Norberto, né? Que tem liberdade também de tanto fazer por fora, a profundidade, como fazer um jogo apoiado por dentro, né? Sendo mais um quinto homem por dentro de armação. Falta para o América. Pode ser o último lance do jogo. Souza e Mateuzinho. É cobrar a falta e terminar o primeiro tempo. Acho que o Tarcísio até falou ali, dizendo cobrou, acabou. Ele está falando justamente isso. Pelo que eu estou entendendo é isso. Cobrou, acabou. Último lance. É bola parada, é falta para o América. 48 minutos. Souza e Mateuzinho. Já está autorizado, o Souza foi na cobrança, bateu direto, espalma o goleiro. A bola volta no campo ofensivo, vem o América tentando fazer a jogada, vai terminar. Termina o primeiro tempo, Tarcísio Flores da Silva. Levanta o braço, aponta ao centro do gramado. Você vai vendo aí a falta que quase resulta no segundo gol da equipe do América na cobrança do Souza. Bate muito bem na bola o Souza, né? Muito bem. Nós vamos para um rápido intervalo, Márcio, e já voltaremos com o segundo tempo de, por enquanto, América 1, 0 para a equipe do Potiguar. TV FNF, tudo começa aqui.
as grandes emoções.
para esse segundo tempo de, por enquanto, 1 para a equipe do América, 0 para a equipe do Potiguar de Mossoró, onde nós tivemos algumas substituições, tanto no América quanto na equipe do Potiguar. Márcio Saraiva, 1-0 para a equipe do América. Uma análise rápida do que foi esse primeiro tempo. Um bom jogo, né, Márcio? Ah, um excelente jogo, né? Excelente jogo. Um jogo de alternância, né? O América jogando de uma forma diferente do Potiguar. O Potiguar é um time que joga com profundidade e o América é um time que joga futebol apoiado, né? Futebol técnico, futebol valorizando a posse de bola, enquanto o Potiguar joga pelas extremas com velocidade nos dois lados do campo, né? E principalmente usando as falhas do América na saída de bola e usando os contra-ataques. Muito bom o primeiro tempo. É, vamos ficar aqui na torcida, na expectativa de que tenhamos no mínimo, Renan, mais um segundo tempo, idêntico, pelo menos idêntico ao primeiro, que já foi um grande jogo. E ficamos aqui na torcida, né? Na torcida, para que América e Potiguar possam entregar nesse segundo tempo o mesmo que entregaram no primeiro. Vamos ver aqui as mudanças, né? No Potiguar teve mudança, saiu o número 7 Sampaio, entrou o 23 Palominha. Isso mesmo. E no América entrou o 44 Giovani no lugar do Gabriel Davis. O América indo com gás total pra cima, né? É. Giovani, homem mais referência, colocando, um pouco mais à frente. Exatamente, colocando o homem, acredito que vai dar um... Souza ser o homem mais da armação agora, né? E o Giovani mais centralizado. E autoriza Tarcísio Flores da Silva. Começa o segundo tempo para América 1, 0 para a equipe do Potiguar de Mossoró. E olha, para deixar você bem informado e atualizado, nesse momento nós estamos aqui com a vitória momentânea da equipe do América. E nos outros confrontos, já eu falo que vem o América com Souza. Abertura pelo lado esquerdo. Partindo para cima a equipe do América. Rafinha, boa jogada, fez o cruzamento. Pegou mal na bola, passou por cima. Tiro de meta para a equipe do Potiguar. No Frasqueirão continua 0 para a equipe do ABC, 0 para o Globo. O Baraúnas vai empatando por 1-1 contra a equipe do Santa Cruz. E 1-1 também, Potiguar de Cunhas Novos contra a equipe do Fosse Luz. São as movimentações que vão acontecendo momentaneamente nessa quarta-feira recheada. Alan, o Enderson, jogando com o Ferreira. Faz o toque com o Gilvan, ele já abre mais atrás com o Renan Bragança. Eles, cadê a bola? Tá por aqui. Mete a bola lá na frente, subiu por ali o Alessandro, tocou de cabeça. Alan... Foi por ali, pediu a falta, o árbitro deu a falta para a equipe do Potiguar. E por enquanto, Márcio, continua tudo igual na questão dos classificados, né? Afinal de contas, a questão da posição não muda muito, já que os outros jogos estão empatados. A única coisa que muda é o América indo para a primeira colocação do Grupo A, enquanto o Santa Cruz fica em segundo. Exatamente, e uma rodada bastante parelha, né? São 3 empates e 1-0 aqui, né? Então... Jogo muito igual mesmo. Os jogos, né? Os 4 jogos. Olha o América chegando, partindo pra cima. Rafinha tocou no meio, foi forte demais pro Giovani, entrou na área. Segue o jogo, tudo certo. Rafinha acabou esticando demais a bola por ali. O Giovani não conseguiu chegar nela. E o jogo vai seguindo. Vem a equipe do Potiguar. Tem 2 jogadores caídos ali, um do Potiguar e um do América. Abertura pelo lado direito. Alessandro vai fazendo a proteção, jogando com o Wilson. Já toca mais atrás, tem jogador caído ainda do Potiguar, mas o jogo vai seguindo. Alessandro, bola pelo lado direito com o Wilson, ele puxou pelo meio. Olha o toque mais na frente, tentou o Valber, falta! Falta marcada e é perigosíssima. E fica ali o bate-boca. Aí mão pro lado, mão pro outro, é empurrão. E fica aquele famoso fuzuê. Vamos ver aí no lance. Replay, falta em cima do Valber. O Enderson foi tirar aquela velha satisfação pra cima do jogador. E aí o... Teve o empurra por ali. Já tá com o cartão amarelo na mão, né?
já vai sair cartão amarelo, provavelmente pro Anderson, que tava no lance. Vamos ver. Não, saiu ali pro camisa Gilvan. 4. O Gilvan. E vai saindo cartão amarelo para o camisa número 9, o Talisson. Cartão amarelo para Gilvan e para Talisson. Não lembro ter visto ali o Gilvan no lance da questão do bate-boca, mas é isso que o árbitro marcou. E é falta perigosíssima favorecendo o Potiguar, hein, Márcio? É muito perigosa. Daí o Valber, muito bom batedor, bate muito bem na bola, cobrador de falta, exime o cobrador de falta, leva muito perigo para o Renan, viu? E em dia que tem jogos todos empatados, menos esse, pode ter mais um empatado. E não dá para entender esse nervosismo, né? Sábado já tem a decisão da semifinal e as duas equipes estão na semifinal, né? Sai mais um do América machucado, viu? O Norberto pediu substituição, vai entrar aí o Rodriguinho. Vai vir Rodriguinho na equipe do América e o Robson Melo chamou por ali um jogador. Vamos confirmar quem foi. Foi o Alessandro Maranhão. Ele confirmou alguma coisa. E vamos ver. O Alessandro Maranhão tá correndo por ali, vai passar informação, acho que pro Valber. Vamos ver. Vai chegar no ouvido do Valber. Valber, exatamente, passou a informação agora e agora vai ter substituição no América. Saindo o Norberto, que já não é mais aquele jovem de 2012, né, Márcio? Mas que continua jogando muito bem pela equipe do América, o Norberto. Parece que é tornozelo, né? Ele tá mancando, ele foi naquela disputa com o Palominha e ele levou a pior, né? Palominha já voltou e o Norberto agora sai sentindo ali a perna esquerda. Sai Norberto, camisa número 21, muito aplaudido pelo torcedor do América. Um dos ídolos desse time, o Norberto, com a história no Mecão. Entrando aí o Rodriguinho, camisa número 16. Lembrar vocês que é a terceira substituição do América. Só tem direito a mais uma parada ali, mais uma paralisação no jogo para substituições. E mais duas alterações, o Marquinhos Santos. É falta para o Potiguar. Já vai ser autorizado. Nós temos por ali um, dois, três, quatro. Nós temos ali seis homens do América na barreira. E a barreira do América é alta, né? Tem Ferreira, tem o Alan, tem o Salazar, né? O Gilvan. Na verdade, cinco homens do América na barreira e mais dois ali próximo. É uma falta perigosíssima. Já está autorizado. Pode pintar a jogada de saída por ali. Lá vai Valber na cobrança. Foi lá, bateu pro gol. Pegou embaixo da bola demais. O cara com a melhor oportunidade em seus pés, Massaraiva. Foi lá e isolou. Essa bola, se ele... Foi lá em Parnamirim essa bola, hein? Se ele tinha que bater naquele lado, que é o lado do goleiro, ele tinha que chutar forte, rasteiro em cima do goleiro. Pra ele dar por cobertura, ele teria que dar no lado oposto, né? Bateu totalmente equivocado o Valber. Tiro de meta já foi cobrado por ali. Rafinha subiu, tocou de cabeça. Sobra do meio com Giovani. Ele faz a abertura pelo lado esquerdo. Já faz a proteção o André Gomes. Já joga mais atrás, a falta foi marcada. Falta para o Potiguar. Quando o assunto é manipulado, o artilheiro do Potiguar é o Espaço Farma. Isso mesmo. Com matéria-prima da melhor qualidade, tem entrega para toda a cidade. Entre em contato e faça seu pedido no WhatsApp 849-9124-4609. Espaço Farma. E é o nosso artilheiro do Campeonato Potiguar. Falta para o América pelo lado direito. Falta já foi marcada por ali, já vai na cobrança o Salazar. A situação é que Giovani entrou, mas não entrou para jogar como 9. Ele tá jogando, fazendo o lado direito, a beirada de campo. Quem tá centralizado é o Mateuzinho, né? E é justamente o que o Márcio falava
desde o início. O Giovani é mais um, que é um, joga mais como centroavante, segundo atacante, mas que serve para o sistema ali do Marquinhos como ponta e ajudando na questão do falso 9, né? Então é mais um combustível ali, mais uma arma que o América tem com o Giovani. O tempo vai passando aqui na Arena das Dunas. E o América vai vencendo o jogo. Olha o lançamento mais à frente, chegou. Corta a defesa do Potiguar. Quem se lançou por ali foi o Giovani Silva. Souza deixa a bola para o Alan. O Alan foi lá buscar fazer o arremesso. Deu certo. Rafinha. Ele foi fazer a proteção. Teve o giro. Acabou sendo dividido. A bola saiu. É mais um arremesso manual. É pelo lado esquerdo. Já vai se preparando por ali. Souza tocou rápido, esperto. Fernando saiu jogando rápido. Wilson fez uma boa jogada por ali. O Valber. O Thalisson deixou a bola para o Giovani. Valber. Boa bola para o Thalisson. Vem chegando. Toque do lado esquerdo. Renan Bragança foi lá, correu e ficou com a bola. Já abre a bola pelo lado esquerdo. Gilvan. Carrega pelo meio América. Ferreira tentou lançar mais à frente. Ele ficou até pedindo alguém mais pelo meio. Não tinha ninguém. Thalisson abriu a bola pelo lado direito com o Valber. Entrou na área, fez o cruzamento. Corta Salazar. Corta, tira a bola de lá. Mata no peito o Rodriguinho. Com toda a habilidade do mundo, ele bota a bola no chão e sai jogando. O Enderson com Ferreira. Souza, marcado de perto. Faz abertura com o Enderson. Souza. O Enderson novamente. Vai jogando o Gilvan. Gilvan, camisa número 3. Toque vem no meio, pediram a saída de bola. O Arthur mandou seguir. Segue o jogo aqui na Arena das Dunas. Já passando dos 10 minutos desse primeiro tempo. Um para o América, gol marcado pelo Rafinha nos 15 minutos iniciais da partida. 0 para a equipe do Potiguar. E o Fernando está por ali, retardando um pouquinho do jogo. A falta é para o América. O Mecão, atual campeão do primeiro turno, vem tentando aí ser campeão direto, como nós chamamos, né? Campeão do primeiro, do segundo turno, sem a necessidade. Olha aí, o América vem chegando, acabou tropeçando na bola por ali. O Giovani perde a bola e perde a oportunidade, Márcio. Como o Giovani entrou mal, né? Teve duas chances, pisou na bola as duas e cometeu aquela falta perigosíssima contra o América. Vem bola aberta pelo lado esquerdo, estava claramente impedido o Wilson, jogador da equipe do Potiguar. E nesse momento o Robson Melo olha para o banco de reservas e acho que ele está marcando por ali o tempo para ver quando é que vai pintar mais uma substituição o treinador da equipe do Potiguar. Vem bola pelo lado esquerdo com o Alan. O lançamento mais à frente. Chega, faz o corte, o Alessandro é lateral para o América. Alan. Ele buscou mais à frente, buscando o Mateuzinho. Chega na dividida. Mateuzinho e Giovani Silva. Acabou sendo derrubado. O árbitro foi lá e pegou a falta. Falta para o Potiguar de Mossoró. Vai seguindo o jogo aqui na Arena das Dunas. O torcedor do América vai apoiando, vai cantando. Final de contas, com esse resultado, o América vai subindo. Vai subindo o elevador na tabela e vem partindo pra cima com Rafinha. Olha o toque no meio. Mateuzinho tentou mais uma vez, não deu certo não. Chega o goleirão Diego Almeida. E a torcida vai cobrando esse último passe, hein, Márcio? É o que tá faltando pro América. E essa bola era pro Mateuzinho ter finalizado, né? E saiu falta, é mais uma falta para a equipe do Potiguar. Vai saindo cartão amarelo. E o Marquinhos Santos ficou pé da vida. Afinal de contas, foi daquela oportunidade perdida que saiu esse lance aí.
Surgindo o cartão amarelo. Potiguar está vivendo de contra-ataque, né? Dos passos errados da bola, o último passe do América na finalização final, o penúltimo passe, e o Potiguar está usando os contra-ataques, né? Cartão amarelo foi para Rodriguinho. Rodriguinho recebeu o cartão amarelo, camisa 16 da equipe do América. Falta já foi cobrada pelo Valber. Giovani abriu pelo lado direito, Alessandro. Mas chegando o Palominha, tentou por ali fazer a jogada, não deu certo. Vem bola mais atrás com o Alan. Ele deu ali duas embaixadinhas e meteu a bola para frente. Valber fez abertura pelo lado esquerdo, domina, bota no chão a defesa do Potiguar. Vai jogando rápido por ali o André Gomes. Buscando o Wilson, Valber, acabou tocando mal na bola, sobra a bola com a equipe do América. Ferreira, adianta o processo pelo meio com o Souza. Souza vai arrancando pelo meio, olha o toque, chegou o Helder, partindo pra cima, pode sair o gol do América, bateu pro gol! Defende Diego Almeida! Na jogada mais à frente do América... Agora sim, de pé em pé, quase que saiu o segundo gol, Márcio. E o Thiaguinho fez diferente do Giovani, né? Dominou, não foi a perna boa, não foi a esquerda, mas bateu forte. E o goleiro do Portugal fez uma grande defesa. Mais uma falta para a equipe moçoroense. Já foi cobrado pela... Chega o Salazar na dividida. Ficou caído o jogador do Potiguar, do time macho de Mossoró. Vem chegando pelo lado direito o Alessandro no cruzamento na área. Passa a bola por todo mundo. Tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do América. No cruzamento você vai vendo quem estava por ali. Foi o zagueirão Giovani Silva. Fez o cruzamento, ela foi muito fechada. E tudo começou com uma jogada aqui do lado esquerdo, em defesa do América, do Rafinha, né? Ia perder a bola e o Potiguar quase marca seu gol de empate. Vem bola lançada mais à frente. Fez o giro o Anderson. Jogando Ferreira, abertura pelo lado direito. Se joga na bola, a defesa do Potiguar consegue fazer o corte. Olha aí, a boa jogada do André Gomes. Puxando pelo meio, foi derrubado e a falta para o Potiguar. Falta para o Potiguar, o André Gomes ficou caído por ali, o lateral da equipe moçoroense. Falta favorecendo a equipe do Potiguar, um abraço para todo mundo acompanhando a transmissão aqui pela TVFNF. TVFNF que vai sendo líder de audiência, recorde a cada transmissão que nós fazemos aqui em todas as competições. Lembrar você que é futebol o ano inteiro. Já começamos nas categorias de base, temos também o futebol feminino. Fica ligado, se inscreve em nosso canal aqui pelo YouTube. Se você ainda não é inscrito, deixa o teu joinha, né? O teu famoso like. E vamos juntos, porque tem futebol o ano inteiro aqui pela TVFNF, que tudo começa aqui. Olha aí o Ferreira, bem demais do lance. Souza, deixadinha com Rafinha. Tem o Giovani passando pro outro lado. Mateuzinho. Ferreira. Mateuzinho agora com o Giovani. Teve que voltar tudo. Perdeu mais uma boa oportunidade, mas vem partindo pra cima com Souza. Ele protege, avança. Tocou legal por ali pela frente. Pelo lado esquerdo, o Giovani tentou ficar com a bola. A bola acabou sendo batida por ali. Duas bolas no gramado, não vale. É tiro de meta para o Potiguar. O passe que o Souza deu foi para o Alan, que fez a ultrapassagem. E mais uma vez o Giovani atrapalhou o ataque do América. É, rapaz, está batendo cabeça por ali a equipe do América. O Anderson agora disparou, quase que fica com a bola. Saiu jogando bem a equipe moçoroense. Pelo lado esquerdo, André Gomes. Pelo meio jogando com o Giovani, ele toca mais atrás. Sai jogando com o Anderson Júnior. Avança a equipe do Potiguar. Alessandro. Tem um lançamento mais à frente.
O Giovani tentou buscar por ali o Fernando, que estava mais à frente, então deu certo. Agora o Gilvan fez o corte, meteu a bola um pouco mais à frente. Mas agora em segundo tempo está aquele velho jogo de duas equipes que já estão classificadas e jogam com o regulamento embaixo do braço, né, Márcio? E o América joga com o regulamento debaixo do braço e joga com esse 1-0 debaixo do braço, né? Não se expõe tanto, fica na substituição. O técnico Marquinhos Santos tentou dar mais agressividade, mas tirou o que o América tinha de melhor, né? Que foi aquela pressão que o América fez no primeiro tempo. Giovani entrou muito mal nesse segundo tempo. E agora a pressão ia dando certo, mas conseguiu sair bem a equipe do Potiguar com o Valber. Ele carrega a bola pelo meio, já jogou de pertinho com o Thalisson. Ameaçou o chute, teve que abrir pelo lado direito com o Alessandro Maranhão. Valber jogando de perto com o Wilson. Valber, linda abertura pelo lado esquerdo. Será que chega? Será que chega? Chegou sim o Anderson. Olha o cruzamento na área, o toque de cabeça! Gol do Potiguar! É gol do centroavante, do camisa 9! Da jogada esperta pelo lado direito! Uma boa inversão do Valber. Você vai ver no replay. O Valber foi lá, olhou. Conseguiu fazer uma linda inversão pelo lado esquerdo. O André Gomes foi até na linha de fundo. Fez o cruzamento. E o Thalisson subiu. Testando como manda o figurino. Testando para o chão. Bonito. Sem chances para o Renan Bragança. Agora está tudo igual. Não só no jogo de agora, mas Saraiva, como em todos os outros jogos, segue empate, segue tudo aberto, porque agora um para o América, um também para o Potiguar de Mossoró, Márcio Saraiva. A classificação continua agora da forma que iniciou. Todo mundo empatou, né? E com esse resultado muda a situação, né? Com esse resultado, o América que vai a Sul jogar contra esse próprio Potiguar, né? O Gilvan não subiu e o Thalisson subiu muito bem, marcando um belo gol, né? O Thalisson fez o que o Giovani não tem feito no América, né? Quando a bola chegou na área, ele se fez ali presente como centroavante e fez um belo gol. E vamos lá, 20 minutos desse primeiro tempo, tem muito jogo ainda pela frente. E o Souza ali foi a loucura, pedindo falta, dizendo que foi puxado. E realmente o Fernando está na caça ali, em cima do Souza. 1-1 aqui na Arena das Dunas. A bola foi tocada pelo lado direito. Agora vai jogando por ali o Alan. O América vai tentando correr atrás do prejuízo. Souza arrancou. Giovani pelo lado esquerdo. Boa abertura com o Mateuzinho. Fez o cruzamento na área. Corta a defesa do Potiguar. Escanteio. Escanteio para a equipe do América pelo lado direito. Já vai se preparar por ali o Mateuzinho. Vai vir bola fechada. Tem uma boa oportunidade aqui para o América. Você vai vendo a oportunidade do escanteio. E a gente vai vendo aqui de cima. Vão ter algumas substituições na equipe do Potiguar. Mas vai ser após a cobrança de escanteio. Mateuzinho. Pé esquerdo na bola. Fez o levantamento. Toque! Para fora! Como diriam os narradores antigos, Márcio Saraiva passou tirando tinta na trave. O cabeceio do Souza é tiro de meta para o Potiguar. E essa bola não entrar foi um castigo, né? Para a torcida do América e para o Souza, né? Faz uma bela atuação, antecipou, cabeceou. Ela passou, como disse você, tirando tinta, né? Muito próximo. E agora vão entrar dois jogadores na equipe do Potiguar.
o Roberto Melo, o Robson Melo, perdão, vai aí para ali é o 20, Marco Antônio. Substituições. Isso mesmo, vai entrar o camisa 20, o Marco Antônio, vai saindo o camisa 5, Giovani, e vai entrar o camisa 14, Pedrinho. O Pedrinho, e vamos ver quem sai na equipe, o camisa 6, né? Vai sair o André Gomes. Então vamos formalizar tudo aqui para todo mundo que está acompanhando. Então sai o camisa 5, Giovani, entra o Marco Antônio, camisa 20, sai o camisa 14, o Pedrinho, entra o camisa 14, Pedrinho, e sai o camisa 6, André Gomes. Terceira substituição na equipe do Potiguar, que o Robson viu a possibilidade de uma possível vitória fora de casa, hein, Márcio? É, ele coloca o Pedrinho, né, que é um jogador habilidoso, que ele joga de atacante, vai fazer ali a ala e colocou no meio campo o Marco Antônio, que é um volante também, de primeiro volante. Só que a diferença dele pro Giovani é que ele marca e joga, o Giovani só marca, né? Então vai buscar a virada, né, o técnico do Potiguar, e o Robson Melo. Vamos lá, vamos voltar pro jogo. Tiro de meta para a equipe do Potiguar. Diego já meteu a bola na frente, subiu a defesa do América, cortou, sobra com Souza. Fernando faz o giro por ali, marca de perto o Anderson, foi bem no lance, mas ainda sobra com a equipe do Potiguar. Rouba a bola o Alan, o Anderson no meio, a bola com o Giovani. Bom toque, achou legal o Mateuzinho, vem entrando na área, vai puxar pro pé esquerdo, o Mateuzinho bateu, foi travado. A bola volta ainda com o América. Abertura pelo lado esquerdo com o Souza. Souza foi daí, bateu, espalmou, voltou, pode sair o segundo gol. Tira a zaga do Potiguar. Sensacional esse lance. O jogo vai ganhando um ar dramático. Um ar dramático positivo, né? Para as duas equipes, é lá e cá. E quase que o América marca o segundo gol. Numa boa bola do Giovani, lançaram pro Mateuzinho, acabou sendo travado, a bola voltou pelo meio, o Souza chutou, espalmou o goleirão Diego, e no chute tirou a defesa da equipe do Potiguar. Providencial demais a defesa moçoroense, que já vai avançando pelo meio. Olha aí a boa oportunidade, tem bola aberta pelo lado esquerdo, Valber tentou o toque, acabou errando. Quem estava no lance por ali foi o camisa 14, o Pedrinho, que fez o corte. Aí vem duas mudanças no América, dois garotos, né? E tem jogador caído do América, aparenta ser o Giovani, hein? O Rafinha. Isso mesmo, o Giovani tá lá pelo lado direito, então o Rafinha que tá caído, eu acho que vai ser ele que vai sair. E agora na equipe do Potiguar saiu o Wilson, camisa 11, vai entrar o camisa 7. Isso, 17. O 7 era o Sampaio, que já saiu, né? Lucas Cipoal. Então vai entrando aí o Lucas com a camisa 17. Saiu o Wilson, camisa 11. O Wilson que deu um trabalhozinho ali pro Alan pelo lado esquerdo, hein, Márcio? Ah, deu. Muito bom o Wilson, né? Infelizmente teve aquela contusão. E aí atrapalhou muito a carreira do Wilson, né? Que é mais um meio atacante, né? Time do Potiguar, todas as mudanças são mudanças ofensivas, né? Eu não sei, mas o Wilson ficou com a cara meio chateado, viu? Não sei se foi isso mesmo. Espero não estar errando, mas ele saiu meio que reclamando ali. O Wilson, jogador da equipe do Potiguar. E o Rafinha não vai sair não, viu? O Marquinhos foi lá e orientou. Eu acredito que ele vai tirar o Mateuzinho e colocar o Rafinha mais centralizado. Eu acredito que ele vai fazer essa mudança. E o Antônio aí deva ser para o Ederson, o Emerson, né? Acredito, eu iria de Antônio no lugar do Ederson, eu iria do Henrique no lugar do Mateuzinho. Vamos ver o que é que Marquinhos pensa. São as possibilidades aqui na Arena das Dunas. Vamos ver o que serão desses minutos que restam. Tem muito jogo pela frente.
Lançamento do Fernando, a bola foi muito esticada pela ponta esquerda. Ela saiu, é lateral para o América. Todos os jogos empatados no momento. Então a classificação permanece a mesma, né? Por enquanto, Santa Cruz em primeiro com 7 pontos, o América em segundo com 6 no grupo A. No grupo B, nós temos aí o Potiguar de Mossoró, que vai chegando ao seu 10º ponto na competição, e o Baraúna chegando a 8, né? Então, bem equilibrado, mas tem muito jogo pela frente, não só aqui, como nos outros jogos. Olha o Giovani, ele tem força. Foi firme, pode ter inversão pelo lado direito. Faz o domínio por ali o Alan, ele puxa para o meio. Sem alternativa, ele teve que sair jogando com o Enderson. O Enderson protege. Jogando com o Souza. Souza olha, observa. Na aproximação do Rafinha. Giovani com Rafinha. Tentou pro Mateuzinho. Ele acabou não olhando bem. Na verdade, foi o Giovani que tocou ali pro Rafinha, né? E vem Potiguar com o Pedrinho pelo lado esquerdo. Ele já faz o domínio. Valber tranquiliza tudo mais atrás com Anderson Júnior. Pedrinho lança a bola mais à frente por ali. É só a bola sair, só ter um jogo parado que o América vai pintar nas duas substituições. Mas vem um Potiguar com Valber. Ele carrega a bola, puxa pro lado direito, teve que voltar pro lado esquerdo e lança a bola mais à frente, jogando com o Lucas. Ele faz a proteção. Linda a bola do Lucas, encontrou bem, legal. Livre pelo lado esquerdo por ali. O Pedrinho fez cruzamento na área, nas mãos do goleiro Renan Bragança. É, a bola não sai, estamos aqui há uns 3 minutos já que os dois jogadores do América estão para serem substituídos e a bola não sai, né? Vamos ver se sai o Rafinha, né? O Mateuzinho e o Ederson. Vamos ver se o Marquinho está vendo o jogo que eu estou vendo. Bola aberta para o lado esquerdo com o Rafinha. Ele protege, joga mais atrás com o Souza. Olhou, tocou mais à frente, Giovani com Rafinha. Na dividida por ali, Giovani ficou com a bola. Abriu pelo meio com Ferreira, vai daí Ferreira. Chutou de longe, a bola quica na frente do goleiro Diego Almeida e ele faz a defesa. Pelo que eu tô vendo aqui, de baixo vai sair o camisa 4 do América, que é o Gilvan, que já tem cartão amarelo. E agora sim vai pitar a substituição. É isso mesmo, Gilvan, número 4 da entrada do camisa 32, o Antônio. E vai entrando camisa 19, o Henrique. Na saída do Mateuzinho, Márcio Saraiva. É, sai Mateuzinho e entra o Henrique, né? Então já foram feitas 5 substituições que o Marquinhos Santos tinha o direito de fazer. E vem a América. Souza abriu pelo lado esquerdo. Fazendo a jogada por ali, Henrique. Uma das joias da equipe do América, tendo mais uma oportunidade. Ganhando quilometragem em sua carreira, o Henrique. Rafinha abriu pelo lado esquerdo. Já sai jogando rápido com o Antônio. Alan. Antônio, pelo que eu tô vendo, Márcio, o Ferreira vai virar o zagueiro, hein? E vem a equipe do Potiguar, avançando pelo meio. Partindo para cima por ali o Marco Antônio, vai puxando a marcação. Falta marcada. Falta marcada e pintou cartão amarelo para o Enderson, hein? Cartão amarelo para o Enderson. E a comissão técnica do América fica ali em cima do Diego Leonardo, o quarto árbitro. E o Marco Antônio levou todo mundo, né? Caminhou e foi lá e... Jogador do América, Souza, tentou fazer a falta. E quem conseguiu fazer a falta aí foi o Emerson, para parar o volante aí do Potiguar, né? É boa oportunidade para a equipe do Potiguar de Mossoró, que vem fazendo uma campanha excepcional nesse segundo turno.
conseguindo aí se classificar de forma invicta nesse segundo turno para a próxima fase. É falta para o Potiguar, que já vai na cobrança por ali, é o Lucas. É de longa distância, mas é frontal o gol do goleiro Renan Bragança. Já está autorizado. Lucas Cipoal na cobrança, bateu para o gol! Palma, Renan Bragança, é escanteio para o Potiguar. Uma boa cobrança, você vai vendo aí. Concentrado o Lucas, a bola foi viajando. Acho que ela é para fora, mas por segurança o Renan Bragança foi bem no lance. Lucas, na linha de fundo, fez o cruzamento na área, subiu, corta de cabeça, Alan. Ficou viva, Renan Bragança, de soco tirou a bola. Pedrinho, domina a bola, faz a boa jogada pelo lado esquerdo, tem velocidade esse garoto. Olha o Pedrinho, tentou no toque por ali, o Gilvan acabou fazendo o corte e é lateral para o Potiguar. Já vamos chegar aos 35 minutos. Então, coloca o Antônio Vila na lateral direita e coloca aqui o Rodriguinho. Trouxe o Rodriguinho aqui para fazer o lado esquerdo. Tenta fazer o cruzamento por ali, não deu muito certo. Bola saiu, é tiro de meta para a equipe do América. Bola mais atrás com o Alan. Tenta na dividida, Alan chegou, não quis saber de nada, dividida forte, rapaz, a bola saiu. Mas o árbitro disse que é lateral para o América. Lateral para a equipe do América. Souza inverteu legal por ali, que legal nada. Teve que se esforçar um pouquinho mais pelo lado direito. O Antônio Vila por ali, mas deu certo. Vem fazendo a jogada, faz o lançamento mais à frente. Boa bola com o Ferreira. Ferreira acelera. E a torcida por ali cobra o Ferreira. Fez o lançamento, foi muito forte, ela vai saindo, não sai não. Agora sim o Giovani se esticou na bola. Ela acabou saindo, ela é tiro de meta para a equipe do Potiguar. Vem o 15 aí do Potiguar, né? E vamos lá para a última substituição do time macho. Verdade, quem estava no lance ali tentando evitar a bola sair foi o Rafinha, que correu, tentou evitar a saída da bola, mas não deu certo. Gabriel Silva, né? Para o Anderson Gabriel Silva. Gabriel Silva vai entrando. Vamos ver, vai sair o camisa número 3, né? Da equipe do Potiguar. Número 4 do Potiguar, o Anderson Júnior. Então entra o camisa 15, Gabriel Silva. Sai o camisa 4, Anderson Júnior. Tiro de meta para o Potiguar. Tiro de meta foi cobrado, foi curtinho por ali, pressiona o América. Chega o Giovani, faz o corte. Bota a bola no chão, sai jogando a equipe do América. Ferreira lança mais à frente. Olha um bom corte por ali, o toque de efeito, o Souza dominou. Tocou de calcanhar, se essa bola passa ia ficar com o Henrique. Mas foi bem demais a defesa do Potiguar. O Enderson, Ferreira, jogou com o Henrique. Ele devolve para o Ferreira. O Enderson sai jogando o Ferreira. A bola é aberta pelo lado esquerdo com o Alan. Ferreira, Alan. Abertura mais à frente pro Henrique, foi por ali, a falta foi marcada. Falta marcada e saiu cartão amarelo. Cartão amarelo pro zagueirão da equipe do Potiguar, hein, Márcio? Giovani Silva recebeu o cartão amarelo na arrancada ali do Henrique. É, mas se algum jogador tiver pendurado, porque zero os cartões, né? Agora para essa fase que vem agora, a semifinal, esses cartões serão zerados, viu? É falta pro América pelo lado esquerdo. É uma ótima oportunidade para a equipe do América. O torcedor fica de pé aqui na Arena das Dunas. 38 minutos do segundo tempo.
já vai ser autorizado. Autorizado. Vem o levantamento fechado, desvio no travessão! Na cobrança de falta pelo lado esquerdo, Salazar foi lá. Nem precisou subir muito, Márcio Saraiva. Tocou de cabeça, vamos ver no replay. Na cobrança de escanteio, ele subiu, tocou de cabeça, a bola foi no travessão. Segue 1-1 aqui na Arena das Dunas. A altura do chão ao travessão são 2,44. Salazar tem 2,1. Com que ele subiu, ele passou da trave. Né? Perfeito, Márcio Saraiva, bola com o Potiguar. Vai seguindo tudo empatado nos outros jogos. Todos os outros jogos vão ficando empatados, então nós permanecemos em termos de classificação do jeito que começou por aqui. Mas o América e Potiguar vão correndo atrás do resultado, mesmo os dois estando classificados. O América sabe que uma vitória aqui é importantíssima para dar continuidade. Giovani fez a proteção, tentou o giro. Foi lá, acabou fazendo a falta, é falta para o Potiguar. É incrível como o Giovani entrou no segundo tempo, não acertou um lance só, né? Foi mal em todas as intervenções. Foi muito infeliz o Marquinho na colocação do Giovani. É, acabou hoje, por enquanto, não sendo uma boa noite para o Giovani, né? Que o Gabriel David estava sendo uma boa peça no primeiro tempo, né? A não ser que tenha sentido alguma contusão. Falta foi cobrada, Salazar subiu, tocou de cabeça, Souza fez o toque esperto no meio. Olha aí, ganhou o Rafinha fazendo a proteção. Vem chegando, abriu pelo lado esquerdo com o Henrique. Fez o cruzamento, toque mais atrás, Rafinha vai ser o segundo gol. Defendeu o goleiro. Acabou pegando mal na bola o Rafinha. Na hora de caprichar por ali não deu muito certo. Olha aí a boa jogada do Ferreira. Fazendo a abertura pelo lado direito. Mas que jogada do garoto Henrique, né? Foi na linha de fundo, deu um passe, né? Uma ótima jogada do Henrique. E já vem Potiguar no contra-ataque com o Thalisson. Já vamos chegando já aos 41 minutos, você vai vendo. O Henrique foi esperto, tocou atrás. A bola acabou ficando em cima do Rafinha, por isso que ele não conseguiu chegar chutando com a perna esquerda. Detalhe é que o América perdeu uma ótima oportunidade, Márcio Saraiva. Vamos ver no replay? Ele acabou pegando mal na bola também. Vamos seguindo o jogo. O América vem. Giovani. Tocou mais atrás com o Souza. Souza foi lá. Faz a abertura pelo lado esquerdo. Chegou na bola. Foi derrubada. É falta para o América. Rodriguinho tentou fazer a jogada por ali. A falta foi marcada. E vai sair cartão amarelo, né? Pro Lucas Cipoal, número 17. Chegou um pouco atrasado por ali o Lucas Cipoal. E atingiu o Rodriguinho, né? Souza na cobrança. No Frasqueirão segue 0-0 ABC Globo. Potiguar de Curras Novos e Fosse Luz segue 1-1. Baraúnas e Santa Cruz também 1-1. Aqui América e Potiguar 1-1. Souza já se prepara para fazer a cobrança. Tem uma boa oportunidade o jogador da equipe do América. É de longa distância, dois homens na barreira. Souza já foi autorizado. Foi lá, pé direito na bola, cobrou, sobrou com o Henrique. Pelo lado direito, faz a proteção, toca mais atrás, o Anderson. Está jogando rápido por ali, Souza. Vai se infiltrando, fazendo a boa jogada. Sobrou com o Souza, puxou bonito, bateu pra fora! Pra fora do gol! De pé em pé! No toque de bola, com o Souza só funciona assim, de pé em pé. E você vai ver no replay. Ele tocou, a bola foi devolvida, ele puxou. Esperto demais que o zagueiro tá até agora no chão, Márcio Saraiva. Vamos ver aí. Rodriguinho, Souza... puxou no meio de dois. A bola foi devolvida pelo Giovani. Deixou por ali no chão o Giovani Silva.
e acabou finalizando para fora. E para enganar o torcedor do América lá no setor leste, Massaraiva, a bola foi na rede. O torcedor do setor leste gritou, né, gol, né? A bola bateu na rede, mas pelo lado de fora. Que jogador esse Souza, né? Muito acima da média, mas muito mesmo acima da média. Mais uma bela jogada. Jogada plástica, né? Vai seguindo por aqui, 43 minutos. 43 minutos. De um para o América. Um também para a equipe do Potiguar. Vem chegando o toque no meio, partindo para cima, puxou Giovani, foi derrubado, é falta! E olha, uma falta perigosíssima para o América. Daí, Márcio Saraiva, eu ouso dizer que é quase um pênalti para o Souza, Márcio. Muito bem, as faltas de Souza cobrando da sala passada a barreira. É muito difícil o goleiro pegar, né? Giovani, até quando errou, acertou, né? Que ele deu o drible e adiantou a bola, o zagueiro fez a falta, né? Grande chance aí para o América. 0-0, segue lá no Frasqueirão. 1-1 entre Potiguar Seridoense e a equipe do Fosse Luz. 1-1 Baraúnas e Santa Cruz. Agradecer. Acréscimos. Nós temos seis minutos de acréscimo, hein? Agradecer aí mais de 9 mil pessoas acompanhando de forma simultânea. Muito obrigado a todo mundo acompanhando. É falta para o América. Souza já está preparado para fazer a cobrança. Ele quer o homem da bola parada. Já vai se preparando o camisa 8 do América, que tá mais pro camisa 10, né? É o Souza. O torcedor americano fica na expectativa. Final de contas, o América, com a vitória, assume a liderança do seu grupo e decide em casa. Souza pegou distância, já foi autorizado pelo Tarcísio. Foi lá Souza na cobrança, bateu por cima da barreira. Sensacional, Diego Almeida! Espetacular o goleiro do Potiguar! O Souza é aquilo que o Márcio falou, passou por cima da barreira, meus amigos. É um perigo. Você vai vendo aí, pegou bem demais. Seria um golaço, mas o Diego Almeida disse aqui não, Souza. E o Diego Almeida fez a defesa porque ficou muito bem colocado. Ele fez a barreira e ficou no meio do gol. No lado que Souza cobrasse, dava para ele chegar, né? Porque se ele está no canto oposto, ele jamais chegaria nessa bola. Bela cobrança. Não se antecipou, né? Incrível. Não se antecipou. E é aquela oportunidade também que é péssima a posição para o goleiro, porque ele não sabe se a bola vai por cima da barreira, se vai por baixo da barreira, ou se vai no canto do goleiro, enfim. E ele com a visão encoberta também, né? Sensacional, é um grande jogo, dois grandes clubes. Com esse resultado, a semifinal será essas duas equipes, né? Exatamente. Só que o mando de campo se inverte, será em Assur. Exatamente, o Potiguar fazendo um grande jogo. Escanteio para a equipe do América pelo lado direito. Vem chegando o levantamento na área, corta a defesa do time macho. Bola foi lançada mais na frente, a bola foi chutada, foi por cima da rede. E olha, eu quero dizer para você quem é o artilheiro realmente do nosso campeonato potiguar. Porque quando o assunto é manipulado, o artilheiro potiguar é Espaço Farma, isso mesmo. Com matéria-prima da melhor qualidade, tem entrega para toda a cidade. Entre em contato e faça seu pedido no WhatsApp 849-9124-4609. Espaço Farma, o artilheiro do campeonato potiguar. E já vem o América buscando mais uma vez. Bem demais por ali o Lucas. Fez o corte. Na verdade foi o Fernando. Queria detalhar o Fernando, volante da equipe do Potiguar. O cara ficou no pé do Souza e tá com gás até agora, meus amigos. O cara tem no mínimo ali uns 4 pulmões pra aguentar esse ritmo, Massaraiva. Grande jogador. 35 anos e jogou todos os jogos do América. Copa do Nordeste, Copa do Brasil
e campeonato potiguar. Que profissional esse jogador, Souza. E vem com o Souza, avançando pelo meio, tocou mais à frente, olha aí a deixadinha. A bola sobrou mais atrás, vai vir o chute pro gol, passa por todo mundo, é tiro de meta. Foi por ali o Antônio Vila, acabou pegando com a perna esquerda, vamos lá. Rapaz, se o Giovani puxa essa bola pro lado direito e chuta, pegaria todo mundo de surpresa, mas é um lance muito rápido, né? Sobrou pro Antônio Vila, bateu. E pressão do América nesses minutos finais. Potiguar até agora não chegou no Renan Bragança. É lateral para a equipe do Potiguar? Não, para o América mesmo. Mas pede velocidade por ali. O Salazar já foi cobrado o arremesso. Rafinha faz a abertura, o toque mais atrás. O Souza pede a bola. Lançamento para o Henrique. Boa bola, ele domina com as costas. Henrique fazendo a proteção, marcado de perto pela defesa, puxou no meio bonito, Henrique tocou mais atrás com o Souza. Ele faz a inversão bonita demais com o Antônio Vila, pé direito na bola no cruzamento, teve o desvio, corta a defesa do Potiguar. Adiantou por ali o Lucas, no pé de ferro, fica com o América, sobrou bola pelo meio. Alan girou, acabou perdendo a bola, o torcedor vai à loucura. Era uma ótima oportunidade para o América. O Lucas não quer saber, não tem nada a ver com isso. Avançou Antônio Vila. Fica naquele momento truncado. Sobra a bola com o América. Giovani, Rafinha. Bateu no Giovani. Sobrou mais atrás. Antônio Vila fez o cruzamento na área. Tira a defesa do Potiguar. E agora completou mais à frente. Quem completou foi o Fernando. Salazar foi por ali, puxado um lado do outro. Segue o lance. Vem Ferreira. 50 minutos. Pode ser o último lance do jogo. Henrique tocou no meio pro Souza. Girou por ali. Souza tenta fazer a jogada. Pode fazer a abertura. É isso que ele faz com Antônio Vila pelo lado direito. Fez o cruzamento rasteiro. A bola ficou viva na área. Tira a defesa do Potiguar. Já sai no contra-ataque por ali. Com o Thalisson. Foi lá e quis a falta, é falta para o time macho, que vai conseguir um empate importantíssimo para sacramentar a classificação. E vamos na cobrança. E bateu por ali no braço do jogador do Potiguar. Vamos ver no replay por ali. Aí vai seguindo. É isso, um lance muito rápido, né? E ali também teve o desvio do jogador do América, né? Enfim, o jogo vai seguindo por aqui. 1-1. Vai terminar o jogo aqui na Arena das Dunas. Deu mais um de acréscimo, hein, Márcio? Iremos a 52. Vamos até 52. Vem um toque de cabeça por ali. Sobra a bola mais atrás com a defesa do Potiguar. Vem lançamento mais à frente. Olha o time macho chegando. A boa oportunidade. Chega bem no lance, Rodriguinho. Ele foi lá, completou. Já abre a bola pelo lado esquerdo. Pode ser o último ataque por enquanto, hein? Henrique dominou bem. Já parte pra cima, tentou pelo meio. O árbitro disse que não houve nada. Vem o cruzamento mais à frente. Tira a defesa da equipe do América. E no momento que levanta o braço, o árbitro apita Tarcísio Flores da Silva. Termina o jogo aqui na Arena das Dunas. Um para o América, um também para a equipe do Potiguar de Mossoró. Finalizando. E os outros jogos vão acontecendo. Já já nós vamos fazer um balanço final. Márcio Saraiva, empate aqui na Arena das Dunas, um para a equipe do América, um também para a equipe do Potiguar. Um bom jogo, né, Márcio? Um ótimo jogo que tivemos aqui. Aí teve aquela questão do segundo tempo, jogar com o regulamento embaixo do braço, mas momentaneamente teremos novamente Potiguar e América na semifinal. É, no primeiro tempo o Potiguar teve mais chance, trabalhou mais o Renan. No segundo tempo, a bola que foi no gol entrou, né? O cruzamento da esquerda. O Thalisson, atacante, subiu. O Gilvan ficou
plantado, ele subiu e cabeceou como manda o figurino, né? De cabeça, de cima para baixo. Marcou um belo gol pro Potiguar, mas foi um bom jogo, um grande jogo. O América jogou uma boa partida, o Potiguar foi um grande adversário e tá tudo aberto, né? A decisão em Assu, agora o Potiguar com o mando de campo, com o apoio da sua torcida, com certeza, né? Os moçoroenses que torcem pelo Potiguar irão lotar o Edgazão, né? E a torcida do América, os 10% do Edgazão, com certeza será destinada à torcida do América que está, se fará presente. Não sei como estão os resultados, vamos aguardar aí os demais resultados para comentarmos a rodada como ficou, né? Perfeito, nós vamos só aguardar o término dos outros jogos, né? Por enquanto segue 0 para a equipe do ABC, 0 também para a equipe do Globo. E aí nós vamos trazer todas as informações detalhadas e a classificação atualizada. O jogo ainda segue também. No momento terminou, né? Termina o jogo da equipe do ABC. 0 para a equipe do ABC, 0 também para a equipe do Globo. Esse resultado, nós vamos atualizar aqui rapidinho a tabela, como vai ficar. Deixa eu atualizar aqui nas minhas anotações, Márcio. Que aí, se a gente pega no grupo B. Então, jogo finalizado também aqui, informação, Baraúnas e Santa Cruz, né? Então, vamos lá. Vou anotando aqui, atualizando as minhas anotações, mas porque no grupo A, que conta com Santa Cruz, América, Potiguar de Currais Novos e Globo, ficou dessa forma. Classificados momentaneamente, né? Momentaneamente não, já classificados. Santa Cruz com 7 pontos, 2 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Fez 7 pontos. O América, em segundo lugar, classificou-se com 1 vitória. Foi o terceiro empate do América no segundo turno. Não teve nenhuma derrota. Então, os classificados, Santa Cruz e América. E aí, os que não conseguiram a classificação. Em terceiro lugar, ficou a equipe do Potiguar Seridoense, o Potiguar de Currais Novos. E a equipe do Globo também. Ambos com 2 pontos. Márcio, o que falar desse grupo A? É, o grupo A, onde no segundo turno, no cruzamento com a chave do grupo B, não levou vantagem, né? Que o Potiguar conseguiu, que é da chave A, o líder da chave B, terminou com 10 pontos. Potiguar com 10 pontos, Baraúna com 8 pontos. Baraúna com 8 pontos. No grupo A, termina Santa Cruz com 7 pontos e América com 6. Então, vamos ver. Amanhã tem esse julgamento, ver como ficarão as coisas, né? Provavelmente será marcado já as semifinais para esse final de semana, né? E vamos ver se tudo se decide dentro de campo, né? Perfeito, Márcio. Então, só para atualizar do modo geral, nós temos no grupo B, Potiguar de Mossoró chegou aos 10 pontos, Baraúna chegou aos 8 pontos. Em terceiro lugar ficou o ABC, com 3 pontos. Potiguar com 10 pontos, Baraúnas com 8, a equipe do ABC com 3 pontos e o Força e Luz com 2 pontos. Então, no momento já tem rebaixado. A situação, já tem clube rebaixado. É a seguinte, já o Márcio também vai trazer a informação do clube rebaixado. Mas aí o confronto que você vai acompanhar pela TV FNF vão ser os seguintes: Santa Cruz e Baraúnas. Barretão. Sempre bom lembrar da questão do julgamento amanhã, mas vamos trabalhar com o que a gente tem no momento. Santa Cruz e Baraúnas. No Barretão. E o Potiguar de Mossoró contra a equipe do América em Assu, não é isso, Márcio? Isso mesmo. Será, o chaveamento é esse. O primeiro do A, Santa Cruz, contra o segundo do B. Isso, a equipe Baraúnas. Isso. Primeiro do A, do B. Potiguar de Mossoró, o segundo América. América. No grupo A. E é o clube rebaixado, infelizmente, para a cidade de Currais Novos, né? É o Potiguar Seridoense. Uma pena a região do Seridó, né? Que não tem
mas o Corinthians de Caicó, não tem o próprio Caicó, não tem o Santa Cruz, né, que é ali de Santa Cruz, e agora, infelizmente, o Potiguar Seridoense, com esse empate em casa contra o Fosse Luz, foi rebaixado. Perfeito. Suas considerações finais, Massaraiva, sempre uma satisfação estar aqui com você, fazendo mais um grande jogo. Dizer que o prazer foi todo meu, né? Agradecer aos telespectadores da TV FNF por ter nos prestigiado. Hoje foram quatro frentes, né? Foram quatro transmissões simultâneas, né? Aqui no canal do YouTube, né? E hoje tivemos um grande jogo. Primeiro tempo, onde teve mais chances reais. No segundo tempo, foi um jogo mais pegado, mas também o América teve chance de, após o empate do Potiguar, fazer o seu 2-1. Mas acabou que não foi aquele resultado injusto, não. Foi um resultado que, se tivesse que ter um vencedor, seria o América. Mas como não venceu, não foi injusto esse placar. Então, Renan, dizer que foi um prazer trabalhar com você. Que Deus abençoe, né, todos os telespectadores da TV FNF. E convidar você para final de semana, sábado ou domingo, né, ou sábado e domingo. Vamos ver quando a federação divulgar a data das semifinais. Perfeito, Márcio Saraiva, muito obrigado pela sua companhia aqui nos comentários. Muito obrigado a todos vocês que estiveram acompanhando a transmissão de um para a equipe do América, um também para a equipe do Potiguar de Mossoró. Agradecer a todo mundo e uma ótima quarta-feira, uma ótima semana. E seguimos juntos para os próximos jogos aqui pela TV FNF. Um abraço a todos, TV FNF, tudo começa aqui.